Bom dia, sejam todos muito bem-vindos à terceira edição do Itaú Eu sou Renato Lúlia, Diretor de Relações com Investidores e Inteligência de Mercado do Itaú Unibanco. Neste encontro, a gente vai conversar sobre tudo o que está por trás dos números que apresentamos trimestralmente. E hoje, vocês terão a oportunidade de conhecer mais sobre a evolução dos nossos negócios, como eles vêm progredindo e para onde estamos caminhando, de forma consistente e segura sempre. Para isso, organizamos a agenda deste encontro em três grandes momentos. Primeiro, teremos uma conversa com os co-presidentes do nosso Conselho de Administração, Pedro e Roberto. Em seguida, o Milton Maluí, CEO do Itaú Unibanco, vai contar para vocês os detalhes das iniciativas que estão desenvolvendo, incluindo transformação digital e cultural do Itaú Unibanco. Na sequência, vamos ter três painéis com os membros do nosso Comitê Executivo. Para um debate sobre os nossos negócios, além da agenda institucional. Durante todo este evento, vamos responder perguntas enviadas por vocês na plataforma ou pelo WhatsApp. Para enviar perguntas, basta clicar no botão que está aí na sua tela, para quem está acessando pelo site, ou mandar uma mensagem para o número 11 97 825 5898. Como a gente tem recebido um grande número de perguntas, muito obrigado, aliás. Vamos consolidar os principais temas para que possamos responder ao longo deste nosso encontro. E no final, o Milton volta para responder mais algumas perguntas enviadas por vocês. Eu estou aqui no estúdio principal, onde é a nossa central do Itaudei, mas para começar esse primeiro painel, a gente vai lá no outro estúdio, o estúdio de podcast do Itaú, que fica no centro empresarial, onde o Pedro e o Roberto já estão nos aguardando. E para conduzir a conversa com eles. Nós convidamos a jornalista Mara Luque, que é especialista em jornalismo econômico e financeiro e que também contribui com a nossa plataforma Inteligência Financeira. Inteligência Financeira é um site de notícias sobre economia, finanças e investimento, mantido pelo Itaú Unibanco, com o objetivo de ajudar os brasileiros a poupar mais e investir melhor os seus recursos. A redação dos jornalistas tem total independência editorial. Há um ano e meio no ar, é o site de notícias econômicas que mais cresce no Brasil. Somente em maio, agora, teve mais de 4 milhões e meio de acessos, com 3,3 milhões de visitantes únicos, o que já posiciona um dos maiores sites de notícias financeiras do Brasil. Para quem ainda não conhece, então, fica aqui o convite. Mara, é com você! Obrigada Renato. Bom dia a todos que estão nos acompanhando. Nós estamos falando aqui do estúdio de podcast do Itaú Unibanco, aqui no centro empresarial Itaú Unibanco. Nos permite uma conversa mais informal. Eu estou aqui com o Pedro e com o Roberto e vamos começar essa conversa. Bom dia, Roberto. Bom dia, Pedro. Bom dia, Roberto. Bom dia. Maria. Vocês gostaram aqui, do? Local? É. Não é bom. Nós todos estamos conhecendo aqui pela primeira <laughs> vez. É, Mas não é bonito. É, é muito agradável, acho que é bem adequado. Eu queria conversar com vocês começando falando sobre a cultura do banco. Como é que vocês veem os desafios do banco para os próximos anos? Enfim, quais são esses desafios? As mudanças que vocês é, já implementaram? Ou vocês no, no ano passado vocês falaram já dessa mudança para o foco no cliente eu é, queria que vocês fizessem, dessem um saldo do que, do que já foi feito e do como vocês estão vendo o futuro. Quem Vamos começa? A... Para o Impa você. Ele vai começar. <laughs> então, é, olha, agora você está tocando num assunto que eu acho que é, é talvez na minha percepção a, a maior vantagem competitiva de uma organização e eu acho que é a, a grande vantagem competitiva do Itaú Unibanco que é a cultura. Acho que cultura é um tema fundamental, central. Uh, Roberto e eu concordamos com isso. Então, desde enfim, que, que fizemos a nossa operação, já, já, faz, já faz tanto tempo, hein, que esse tema de cultura foi absolutamente central. Né? Uh, e ele é central porque, se você quer promover transformações importantes, você tem que saber que as pessoas estão você e que elas acreditam num certo rol de, de atributos de direcionamento uh, e no ano passado como você disse uh, a gente uh, propôs né um, um chamaria um da nossa cultura foi uh, digamos a a terceira etapa de um processo que começou lá em 2010 quando nós lançamos né um, um grande um, um, um grande uh, esforço de mostrar né, quais eram os atributos que a gente queria perseguir. Uh, e quando a gente fala do cliente, que você botou aí, eu acho que a, a primeira coisa que a gente veio a dizer uh, e que trouxe grandes transformações é essa ideia de que a gente trabalha para o cliente. Né? Dizer que a gente trabalha para o cliente é uma frase enfim, que que pode não ter grande peso, assim, parece uma coisa quase banal, mas ela não é. Se você leva isso a sério, ela leva a grandes transformações. E eu acho que nós estamos vivendo exatamente essas transformações. Porque o modelo tradicional de banco né, é, o, é o modelo, enfim, de, de unidade de negócio, de enfim, uma série de. Monoliners que vão crescendo lado a lado uh, e que, obviamente, cada um na sua maneira, tentando atender da melhor maneira o cliente, mas você não tem um olhar do todo. E o olhar do todo uh, implica realmente uma transformação que é fácil de falar e muito difícil de fazer. Porque essa organização centenária se organizou de uma maneira uh, em torno de produtos e ela agora quer se organizar de verdade em torno de cliente uh, e isso levou inclusive este ano a uma mudança organizacional uh, importante que é exatamente como é que você entende as necessidades do cliente nós temos uma área chamada de necessidades né? uh, que é o olhar que não está contaminado só pelo esforço de venda né? é a área que olha para o cliente e diz, qual é a melhor maneira de atender esse cliente? O que é que a gente precisa fazer? Uh, e essa transição da visão uh, produto para visão cliente uh, é uma coisa que acho que todas as empresas perseguem. né? Uh, um desafio que nos foi colocado, o Roberto já falou isso, nos foi colocado inclusive pelos novos entrantes, que entram em geral como monoliners, então conseguem olhar o cliente como um todo, porque é, é quase que um produto só. E a complexidade que advém de você ir agregando coisas ela gera né, uh, uh, um, um, uma dificuldade de, de uh, integração e de olhar o cliente como um todo. Uh, que só acho que com uma cultura muito forte uh, e com um entendimento muito claro que a gente tem que ir nesse caminho é que a gente consegue dar esse salto. E eu acho que nós estamos dando esse salto. Ô, Roberto, eu queria que se complementasse porque isso que o Pedro está falando, quer dizer, do foco, um diferencial uh, é que vocês, na verdade, por serem centenários, vocês têm gerações de clientes, vocês têm famílias, vocês é, atendem desde o avô, do pai, enfim, a família. É uma, isso isso facilita ou dificulta? <laughs> Olha, eu vejo o tema cultura, como você falou, central. Né? É, o mundo é, ele vai se transformando e a gente tem que ir adaptando, evoluindo também, como o mundo vai evoluindo, a cultura do mundo vai mudando e nós temos que mudar para, como empresa, para ir nos adaptando, para ir é, evoluindo, para nos desenvolvermos num ambiente diferente a cada momento. É né? evidente que tem traços da nossa cultura que vêm desde o início. Quando o banco foi iniciado, os nossos ancestrais aqui, né, Pedro? Eu acho que ele tinha alguns valores que permanecem até hoje, né? Eu ressalto ética como um valor que sempre esteve presente na organização. É, a, vamos dizer assim, a, o cuidado de manter um balanço forte, uma empresa forte para que ela tenha capacidade de desenvolver, são elementos que estavam desde o início e continuam. É, mas a cada momento a gente vai é, adicionando, é, dando mais peso para alguma coisa, do que a outros, em função da mudança do cenário. Os cenários vão mudando, a gente tem que ir se adaptando. Nesse sentido, eu retomo um pouco aquele ponto inicial do Pedro, que essa é uma grande vantagem competitiva do Itaú, porque a gente sabe ir se adaptando a cada momento. Né? O Darwin, quando fez a teoria da evolução, ele não disse que o mais forte é quem, quem sobrevive, é quem mais sabe se adaptar ao momento, a cada momento. Né? Então, a cultura, nesse sentido, ela tem um peso muito grande de nos fazer a evolução da cultura, né, de ir se adaptando a cada momento, né. Nós temos nesse momento uma mudança enorme no mercado financeiro eh, trazido, eu acho que fundamentalmente para a mudança de tecnologia que trouxe eh, a oportunidade de novos entrantes no mercado que estão aí eh, alguns com bastante sucesso e que nos, vamos dizer assim, fazem nos movimentar. Né? Eu acho que a gente tem se movimentado, olhado a fundo eh, essa nova concorrência eh, para que a gente possa também evoluir. Né? Eh, esse, esse é um grande desafio, mas a gente gosta de desafios, a gente gosta de ir mudando, a gente gosta de ir, ir, ir se adaptando ao novo mundo. Eu acho que os resultados que a gente tem obtido nesses últimos anos tem mostrado isso, né? Esse processo se iniciou lá atrás nessa né? mudança tecnológica e eu acho que é, o Itaú Unibanco tem conseguido é, se adaptar, evoluir. Acho que estamos numa jornada de grande evolução, de grande transformação no banco. É, eu acho que agora o Milton introduz essa prioridade total no, no, nos clientes é, e não é uma frase, né? Como o Pedro falou, é muito mais do que uma frase. É o banco se reorganizando totalmente para que ele possa exatamente dar esse foco que é necessário, é, toda a infraestrutura de tecnologia sendo alterada integralmente para que a gente possa e consiga realmente dar é, esse atendimento, esse esse olhar para o cliente que a gente precisa, né? Eu acho que estamos nessa jornada, é, não chegamos lá ainda, eu acho que tem ainda pontos e desafios importantes à frente da gente mas eu acho que estamos no caminho é, correto na direção correta é, vejo o, o Itaú Unibanco vamos dizer se sobressaindo em relação à nossa concorrência tradicional e estou muito otimista com o banco otimista com o caminho que a gente está tomando é, tem desafios à frente sem dúvida mas eu acho que estamos na direção correta eu acho que de novo né a questão da cultura que evolui se adapta ao momento ela tem sido essencial uh, nessa jornada, né? Que eu acho que estamos caminhando bastante bem e, como eu falei, estou bastante otimista com o que nós estamos vivendo nesse momento e as perspectivas à frente, né? Eu acho que o banco está num grande momento. É isso que, que o Roberto falou do diferencial do, de resultados consistentes. É, é um diferencial importante porque a história, né? Por mais brilhante que que venha, que seja, você não tem essa história que passou por vários momentos do país. Né? Como é que você acha que são é os próximos é, é, desafios é, e diferenciais do, do Itaú Unibanco em relação à concorrência? Olha, Mara, eu volto aqui um pouco ao que a gente vem falando. Acho que, uh, quando a gente diz que quer focar de maneira... Vou usar o um termo aqui mas foi quase que obsessiva no cliente é, uh, não é porque antes uh, não havia esse entendimento o Roberto usava uma frase para predico ele que eu gosto muito que é o seguinte o banco será do tamanho que os clientes quiserem que ele seja então uh, isso está na nossa na, na nossa origem no nosso DNA agora uh, o que, que você precisa fazer para conseguir acompanhar uh, uh, essa real necessidade do cliente Uh, para uma organização enfim, centenária uh, da dimensão que o banco tem, a complexidade que o banco tem, uh, é, um, é, um, é, um, é um desafio que não é simples. Você até sabe o caminho, mas lidar com ele não é, não é, não é óbvio. Tá? Então, uh, de novo, para você poder fazer isso, você tem que sair da visão produto e ir para a visão cliente. Para poder ir para a visão cliente, você tem que ter sistemas muito diferentes do que o que a gente tinha no passado, porque você não pode ficar preso ao legado, senão você não consegue competir com esses entrantes que, obviamente, têm um outro grau de agilidade, de leveza. Então, tem a ousadia da mudança interna do ponto de vista organizacional, que eu falei aqui, esse... Né? Uh, novo modelo operacional, mas tem também a ousadia no, no que diz respeito à grande transformação uh, no mundo da tecnologia. Você né? tem aí uma, uma tríade que se você conseguir uh, dominá-la, que tem a ver com inteligência artificial, nuvem e dados, uh, quem de fato uh, uh, Entende isso e fica à frente, eu acho que coloca um, um, uma distância em relação a quem não persegue isso enorme. eu acho que nós estamos aqui também a caminho. Então, por exemplo, nuvem, uh, o banco uh, já está com 50% da plataforma em nuvem e, como não irá tudo, né, uh, isso significa 70% do caminho da modernização já está feito. Então ainda falta, mas setenta por é um número grande. Isso nos dá o que? Uma enorme agilidade, uma capacidade de resposta e de competir, que é um pouco a tua pergunta, muito maior do que se a gente tivesse ficado preso ao modelo, enfim, da tecnologia que a gente vem construindo ao longo de décadas e décadas e que, e que e e que gera né certas uh, certos inibidores para o banco poder, uh, de fato, dar a resposta que o cliente exige. Uh, isso também é um esforço enorme de treinamento interno, né, para todo mundo entender de, de tecnologia. Uh, no último ano, uh, em dados em nuvem, nós treinamos mais de 5 mil pessoas. Treinamento profundo, né? para que se possa entender o que é esse passo. Então, eu acho que voltando à cultura, mais uh, uh, essa essa transformação digital, eu acho que isso explica em boa parte. Uh, eu acho que o, o, a capacidade do banco estar se diferenciando, porque acho que, enfim, todos querem ir nessa direção, mas a, a execução disso está uh, longe de ser simples, tá? e eu acho que o banco é muito bom de executar uma vez o plano traçado o plano está traçado nós estamos caminhando né? só um dadozinho final aqui que a gente uma das maneiras de você medir a satisfação de cliente é o NPS e isso nós lançamos já tem quatro cinco anos avançamos 20 pontos nesse período é, é, é um número muito expressivo Uh, e quase 60% das áreas de negócios do banco hoje estão num patamar de excelência e os outros 40% estão se aproximando. Então, como é que a gente compete? É sabendo que uh, o cliente olha para o banco como sendo realmente um parceiro uh, verdadeiro, legítimo, adequado para as suas, suas necessidades, qualquer que seja a natureza, né, dentro dos serviços e produtos financeiros que a gente oferece. Mas, Roberto, em 100 anos foram várias as mudanças. Né? Quer dizer, o, o, o mundo muda, o ambiente muda e vocês estão acostumados a se adaptarem, tanto que estão fazendo 100 anos, né? passar por essas, por essas mudanças. Então, isso não te assusta? Não, acho que nós já passamos por várias transformações no sistema financeiro. Eu acho que sempre chegamos aqui porque soubemos nos adaptar, enfrentar e superar esses desafios. Né? Eu acho que, em termos de desafios, o desafio do momento é um desafio. Uh, de uh, nos adaptarmos a essa nova novo mercado nova situação uh, eu acho que a gente está fazendo isso muito bem feito que é, e, e a, e a é um desafio de transformação nós estamos nos transformando numa empresa mais ágil mais focada no cliente e isso aí exige não é apenas uh, vamos dizer assim querer fazer né? exige uma série de medidas que estão sendo tomadas no banco estão sendo executadas na área de tecnologia, na área da organização da empresa, na forma de olhar, medir, das metas. É, eu acho que, por exemplo, um, um tema que foi bastante importante nessa transformação foi aqui na administração central do banco organizar o banco como é, com comunidades e, e, e tudo isso. Eu acho que traz uma agilidade muito diferente para o banco hoje, né? E vai nos permitir é, aproveitar muito melhor essa nova onda de tecnologia, né? De tecnologia. E aí nós estamos entrando numa nova etapa de transformação tecnológica que é a inteligência artificial. É, eu acho que nós estamos bastante bem preparados, com bastante vontade de abraçar essa nova oportunidade que a gente vê como uma oportunidade, mais do que como um desafio. Aliás, todo todo desafio vem junto uma oportunidade, né? Eu acho que chegamos até aqui porque soubemos realmente é, transformar os desafios em oportunidade Eu acho que agora tá Eu acho que há dois, três anos atrás eu estava muito mais preocupado. Você mencionou qual é a preocupação. Você estava mais preocupado? Estava porque que eu acho que a gente estava... Ah, preocupado dizer, com ah, o quê? Preocupado porque eu acho que o banco ainda não tinha encontrado o seu caminho. Acho hum. que a gente estava... Enfim, há cinco anos atrás, digamos assim, seis anos atrás, nós tomamos consciência de que o mundo estava mudando e mudando muito rápido. Né? É, e aí, entre tomar a, ter a consciência saber o caminho, quer dizer, tomar a consciência de que estamos com, o, com um mundo em transformação e que tínhamos desafios novos, e você saber endereçar esses desafios e caminhar nessa direção, é, é um processo que nos levou algum tempo, porque a gente precisou rever tudo, tudo que a gente fazia, o que estava certo, o que estava errado. Que combinava com esse futuro, que não combinava, como organizar a nossa, nossa empresa e tudo mais. Tá? E uh, eu acho que nesses dois anos nós iniciamos uma jornada, uma jornada na área de tecnologia, uma jornada na área de, de, de transformação do banco, uma jornada na área de forma de organizar o banco. E uh, estamos a meio caminho, provavelmente, dessa, dessa jornada. Uh, e, mas vamos dizer assim, o importante é que a gente está na direção certa. Uh, e uh, sabemos onde vamos chegar, tá? Uh, eu acho que é, como eu falei há dois três anos atrás a gente estava ainda tateando tudo isso tá encontramos o caminho e estamos executando o Pedro falou que o, nós somos bons de execução eu concordo plenamente essa é uma das grandes características nossas é ser muito bom de execução né então acho que estamos nesse nesse caminho e, e, e como já no passado superamos vários desafios eu acho que nesse eu acho que já, já já passamos o rubicão né já estamos do outro lado já sabemos o que fazer vamos chegar lá. Não tenho dúvida nenhuma que vamos chegar lá e vamos chegar rápido. O, concordo, o Pedro, você também estava preocupado? Eu estava, eu, eu acho que a gente, eu, eu Imagino vocês a dois chegou, ligando para o outro. Estou preocupado, gente... Roberto, estou preocupado, viu? Eu... É porque, enfim, se você é o incumbente, líder de mercado e então, tal, você é o alvo, né? Claro. E todo mundo que entra joga pedra onde? Né? Né? No, no que é grande, no, enfim, você, você vai ficando com aquela cara do, que você representa o passado e não o futuro. O que não é verdade, né? Uh, agora como é que você uh, uh, faz essa, essa grande mudança, essa grande transformação uh, não, não é óbvio não tem receita de bolo, não tem exemplos sabe? eu vou lá fora, vou copiar A, vou copiar B não é isso, acho que a gente está encontrando uma solução que é nossa uh, e, e ela funcionando e, e eu estou coberto as evidências apontam nessa direção Uh, eu acho que você abre um diferencial competitivo adicional. Né? Uh, então, eu acho que o Itaú Unibanco hoje é um banco que está muito mais próximo né, da cara que, que que você tem que ter para competir adequadamente nesse mercado onde as demandas são diferentes, as exigências são diferentes, onde os exemplos de, de relação do cliente com qualquer que seja o fornecedor mudou porque uh, for, for, entraram outros uh, elementos nessa relação que não conversam mais com a atividade bancária tradicional e a relação bancária tradicional e eu acho que a gente fez esse diagnóstico, né e, e... Começou a se mover. E, de novo, é um trabalho de construção. É a cultura, é a forma de trabalhar, é o impacto disso na tecnologia, é a tecnologia que permite você alterar né, a maneira de, de lidar com, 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 com o cliente, com o produto. Então, acho que a gente fez um grande caminho e todas as medições que a gente faz indicam que esse caminho tá sendo trilhado da maneira que a gente esperava e eu acho que o banco tem um processo de governança também a gente tem que falar disso que eu acho que é exemplar né então primeiro acho que tem uma qualidade de gente extraordinária né então você pega enfim do, do, das pessoas enfim dos profissionais que estão dentro do banco eu acho que é, é gente talentosíssima dedicadíssima com capacidade de executar, que entende o caminho que tem que ir, né? Uh, e eu acho que no, o, o, o conselho faz o seu papel de, de uh, supervisão, eu acho que uh, muito bem feito, né? através e do conselho e através de seus comitês. Então, enfim, voltando à cidade bancária tradicional, gestão de risco, eu acho que o banco tem uma gestão de risco estupenda. Uh, acho que o banco domina as alavancas. Uh, e consegue entender né, qual, qual, qual é o resultado que ele pode esperar no trimestre que vem, e no outro, e no ano, uh, e consegue entregar aquilo que se compromete, porque ele, ele foi se desenvolvendo assim ao, ao longo do tempo. Uh, então, tudo isso reunido, acho que nos dá essa confiança que o Alberto está falando aí, de que. Estamos na direção correta. Ô Pedro, eu vou ter que encerrar. E vou ter que encerrar aqui com o coração partido, porque você falou de governança, tem muitos assuntos aqui que a Nossa. gente poderia colocar. Para encerrar, eu queria que vocês é, deixassem uma mensagem para o nosso público, que está aqui no Itaúdei, os investidores que estão aqui. Eu queria que vocês deixassem uma mensagem. Você começa, Pedro? Olha. Uh... A todos que estão aqui no Itaúdeia, eu acho que nós estamos, enfim, completando aqui também mais um ciclo uh, de entregas. Eu acho que nós temos uma equipe né, do CEO ao seu comitê executivo e, obviamente, as equipes que estão montadas a partir do comitê executivo, uh, de pessoas competentes, engajadas, que entendem uh, os desafios. Que responde a esses desafios com ousadia e com competência. Uh, e acho que isso está aparecendo uh, nos, nos resultados que a gente consegue divulgar aí trimestre a trimestre. Tem, obviamente, muito por fazer, uh, mas isso é uma obra que nunca, que nunca cessa. Uh, mas estamos uh, com clareza. Uh, do tamanho do banco, do desafio que o banco tem que enfrentar e das respostas que o banco é capaz de dar a esses desafios. Então, estou muito confiante de que uh, esse caminho está sendo pavimentado e que acho que vamos ter aí uh, sempre a capacidade de uh, entregar os resultados aos quais a gente se propõe. Muito obrigado. Bom, vocês estão estamos aqui né, encerrando é, esse bate-papo, que foi muito agradável, é, e vocês estão iniciando é, esse, esse encontro do ITALDEI, que eu acho que vai discutir muitas coisas, é, algumas delas que nós falamos aqui, e é, tem muita coisa para ser falada nesse momento de grande transformação do banco e do mundo. É, eu queria reforçar apenas algumas Algumas mensagens que eu falei durante o nosso bate-papo, que são mensagens de que nós estamos transformando o banco. Essa é uma transformação que exige uma transformação, uma adaptação de todo mundo. Eu e o Pedro nos adaptamos, mudamos em relação ao que éramos há pouco tempo atrás. É, acho que todos vocês estão também nesse processo de mudança, de adaptação, porque se nós todos não mudarmos juntos, o banco não se transforma, né? Então, é, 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 essa mudança é muito, muito importante, né? Eu acho que nós estamos conseguindo fazer essa mudança, essa transformação do banco. Eu acho que é, estamos no caminho certo. É, estou confiante, otimista com, com o banco. Eu acho que vocês podem também estar é, também otimistas e confiantes. Temos muito a fazer. É, como eu mencionei, estamos na direção correta, mas não chegamos lá ainda. Acho que temos um objetivo, temos uma estrada à nossa frente, sabemos onde queremos chegar e vamos chegar lá. Conto com vocês, um grande abraço, ótimo encontro aí. Bem, a gente vai ter que encerrar agora. O papo estava muito bom. Vocês gostaram aqui, Edu? É o primeiro podcast, mas vários outros vão vivo. Tudo que a gente conversou aqui, vocês vão ver em profundidade agora ao longo do dia, do Itaú Day. Então, todos esses assuntos que nós falamos, passamos aqui, serão aprofundados ao longo do dia. Eu me despeço. Agradeço vocês dois aqui pela conversa. Muito bom. A gente está aqui conversando e eu espero que vocês aproveitem o Itaú Day. É com você, Renato. Muito obrigado, Mara. É sempre um grande privilégio poder ter o Pedro e o Roberto trazendo aqui pra gente um pouco dessa vasta experiência deles. E dando sequência ao nosso encontro, eu passo então a palavra ao nosso CEO, Milton Maluí. Milton, muito bem-vindo ao nosso tão esperado Ital Day 2023. E agora é com você. Muito obrigado, Renato. Obrigado, Roberto. Obrigado, Pedro. Bom dia a todos. Prazer enorme estar aqui com vocês, a nossa terceira edição do Italdey, um evento em que a gente dedica muito tempo, com muito carinho e muito cuidado, para compartilhar com vocês o que, que tem sido a nossa agenda, o que, que evoluiu do ano passado para esse, quais são os desafios que não são poucos olhando para frente. Mas eu queria dizer para vocês que nesse Italdei eu não vou monopolizar. A ideia é que eu faça aqui uma introdução, fale um pouco dos principais tópicos. Mas é, o objetivo hoje é compartilhar com vocês a visão do nosso grupo, né? do nosso comitê executivo, o nosso grupo de sócios, que é quem está aqui todos os dias junto comigo, Que como eu digo aqui no banco, aqui a gente vai de turma. Então, da mesma forma como eu estou aqui representando os nossos 100 mil colaboradores, os nossos 100 mil youtubers, não só no Brasil, mas no mundo inteiro, então, o nosso comitê executivo também vai fazer as vezes e representar todos os nossos youtubers aqui para vocês hoje. Então, é, o que eu tenho de destaque, o que eu começaria falando para vocês, primeiro aspecto que tem sido um motor da transformação foi a nossa é, nova cultura, né? o lançamento da nova cultura que aconteceu no ano passado e a gente comemorou um ano e com resultados muito importantes. Né? E a forma de medir resultado de cultura é sempre muito difícil. Né? A gente mede nas atitudes, nas ações, na forma como a gente vê as nossas equipes engajadas. E a gente sempre diz aqui que funcionário feliz e funcionário engajado traduzem cliente feliz e cliente engajado, né? Então a gente tem batido as máximas históricas aqui do ENPS dentro do banco, que é o Employee Net Promoter Score. A gente atingiu pontos realmente muito altos. Eh, o que deu para a gente, inclusive eh, na última premiação, o prêmio de Great Place to Work, a melhor empresa para se trabalhar. No Brasil, acima de 10 mil funcionários. Não foi o melhor banco, foi a melhor empresa. A gente tem ganho reconhecimentos importantes de empresa que gera o espaço para a inovação. Uh, ficamos em oitavo lugar uh, por uma renomada uh, publicação que é feita nos Estados Unidos e na Europa. Ficamos super orgulhosos desse reconhecimento. Mas a gente acha, uh, e como a gente diz aqui dentro, que a gente deve estar 20% da jornada. Né? Cultura é todo dia, toda hora. E a gente precisa continuar avançando nessa, nessa jornada. Então, o desafio para esse ano e para o próximo, e para o próximo é a adoção e garantir que a gente consegue levar para a ponta, né, para o último funcionário do banco, em todos os sentidos aqui de distância geográfica, é, a nova cultura. Todo mundo precisa respirar, não é a responsabilidade do CEO, eu entendo que isso é meu papel primário. Eu acredito muito em top-down, cultura vem pelo exemplo, mas isso é um trabalho de todos os líderes, né? E o Sérgio Fagerman no painel dele vai falar sobre isso, vai dar mais detalhes para vocês estou Só dando um spoiler aqui: essa transformação cultural, ela é pautada é, acima de tudo numa verdadeira obsessão pelo cliente. A palavra obsessão é essa mesmo, tá? A gente já vem há alguns anos muito forte nessa dinâmica de cliente, de entender e medir. A experiência do cliente em todos os canais, em todos os produtos, em todas as transações e a gente vem conseguindo avançar. Eu há pouco tempo apresentava para vocês que mais de 60% dos negócios já estão em zona de excelência, com NPS acima de 70 pontos, mas a gente não está satisfeito. Né? A gente fala muito de execução, consistência, a gente vai buscar, a gente vai bater 70 pontos em todos os negócios do banco, a gente tem metas para alcançar isso até o final do ano, ao longo do ano que vem, a gente vai continuar muito focado. Mas para que a gente consiga, né, entregar para o cliente o que ele realmente espera, a gente precisa terminar e avançar cada vez mais na nossa jornada de transformação da plataforma tecnológica. Né? E é isso, é um dos motores também, essa modernização, toda a componentização da nossa plataforma, a quebra dos tão chamados monolitos ou dos sistemas legados e levando a nossa tecnologia para né? a nuvem. A gente já tem mais de dois terços dos nossos sistemas legados, daquilo que é relevante para os nossos clientes, rodando em cloud, o que traz uma velocidade, uma agilidade, uma capacidade de reagir às necessidades do cliente de forma incrível. E além disso, o nosso Data Lake, que é onde a gente realmente tem os dados, já está 100% na nuvem, fazendo com que a gente vire uma empresa, uma companhia data centric, ou seja, uma empresa que olha para dados, trabalha dados o tempo todo. No fundo, o desafio que a gente tem é transformar um banco para cada um dos nossos clientes, né? e não simplesmente atender segmentos de forma massificada, mas é que cada cliente se sinta individual, se sinta único na relação com o banco. Além disso, Uh, para 2023, uh, a gente vai continuar buscando. Uh, NPS, quer dizer, bater 70 pontos não significa que a gente chegou lá, até porque tem negócios que já estão rodando acima de 70 pontos, mas a gente vai continuar buscando e melhorando a avaliação. E a gente vai puxando a régua, uh, a expectativa do cliente vai mudando, as tecnologias vão avançando e a gente tem que estar tá aqui para atuar e avançar todos os dias, o tempo todo. É, além disso, né, falei muito de dados, a gente tem feito muitos trabalhos na né, inteligência artificial, machine learning, uh, e a gente entende que essa é uma ferramenta muito poderosa na interação com a nossa força comercial, em toda a agenda de eficiência, a experiência do cliente. A gente realmente precisa usar essa tecnologia em benefício do cliente. Isso vale para design, isso vale para eficiência, para simplificar, para ser mais competitivo, uh, isso vale para todas as interações. É, porque no final das contas tem todo um fio condutor por trás disso. Né? O que a gente quer é clientes engajados e a gente fala ah, bastante sobre máquina de engajamento, vocês vão ouvir comentários nessa direção. E a máquina de engajamento nada mais, nada menos é do que tornar o nosso cliente mais cliente do banco. Né? Aquele que tem uma relação ah, menor ou mais superficial ou até aquele cliente que tem uma relação muito, de altíssimo engajamento, onde o banco é o único banco de relacionamento. A gente sabe, a gente sempre fala, que cada um ponto percentual de engajamento gera aproximadamente um bilhão de receitas novas para a organização. Isso é para mostrar para vocês que cliente engajado, qualidade de atendimento e resultado andam juntos. Agora, a gente não pode deixar de falar de outras agendas, a gente vai falar, o Flávio vai dar mais informações para vocês daqui a pouco nos painéis, a nossa agenda ESG. É então toda a parceria que a gente tem feito a gente quer ser o banco da transição e é o banco da transição para uma economia de baixo carbono a gente não quer atuar como um banco policialesco né? ao contrário, a gente quer se somar aos esforços que as empresas já estão fazendo então é um processo em que todos nós somos sócios de um objetivo comum e é nesse uh, espírito que a gente vem trabalhando muito forte com Net Zero, Banking Alliance, a gente tem divulgado aqui objetivos claros a gente tem uma agenda ESG super importante em que a gente fala de objetivos de diversidade e inclusão sérgio vai falar sobre isso também em que a gente fala sobre a amazônia a gente fala sobre toda a parte social do banco somos uma das empresas que mais doa recursos e faz trabalhos importantes tanto em educação como em cultura e em vários outros elementos aqui na parte social e a gente fala de G também, né? Porque não é só o E, não é só o S, é o G também. O quanto a gente preza pela relação com o investidor, o quanto a gente preza pela governança, pela qualidade do material que é apresentado, pela profundidade com que a gente entra nos assuntos com vocês e pela qualidade das nossas demonstrações financeiras que têm sido premiadas mundo afora, comparadas aí com bancos ah, do mundo inteiro. Além disso, a gente tem trabalhado bastante no que a gente chama de agenda associativa e o objetivo da agenda associativa é melhorar o ecossistema, mais uma vez atender bem os nossos clientes. É complementar a nossa oferta, ou é uma proposta comercial melhor, ou dentro de um ecossistema é uma entrega mais integrada que leva valor para o nosso cliente na ponta. E a gente tem feito aquisições, algumas já aprovadas pelo Banco Central e pelo CAD, outras em fase final de aprovação. E o nosso grande objetivo é atender o nosso cliente da melhor forma possível e se tornar cada vez mais competitivo, e o que a gente chama de one-stop shop. Né? O cliente que vem ao banco e ele se serve de todas as suas necessidades. Ah, e para isso a gente precisa ter um ecossistema completo de produtos e serviços. E o nosso papel é estar o tempo todo olhando para fora, né? vendo o que tem de oportunidades, reconhecendo a qualidade do trabalho que muitos dos nossos concorrentes fazem em áreas específicas e aqui no banco a gente fala é um dos pilares da nossa cultura a gente não sabe tudo é né, que traz essa visão de humildade de olhar para dentro é o que eu sempre digo aqui dentro do banco nós estamos líderes nós não somos líderes uh, da mesma forma como estou CEO eu não sou CEO uh, e essa noção de estar te faz ser melhor essa noção de estar te faz ser humilde essa noção de estar te faz e te traz a visão do entorno. Né? Olhar para fora é fundamental, aprender, aprender com os nossos erros sim, mas aprender com outros, aprender com outras indústrias e é isso que a gente vai continuar buscando para avançar, não só no nosso negócio tradicional, mas também em outras linhas de receitas, em outros negócios, poder cada vez mais. Falar do que a gente chama de beyond banking, né? entregar negócios uh, e atender bem os nossos clientes, não só em produtos e serviços financeiros, é entregar ofertas e conhecimentos, experiências complementares, potencializando a nossa audiência, a nossa relação, a nossa capacidade de entregar produtos uh, e de ter contato com os nossos clientes o tempo todo. Né? E é isso que a gente vai buscar todos os dias uh, dentro desse, desse, desse ambiente. E falando de futuro, né, fazendo a conexão de todos os pontos que eu trouxe até aqui, vocês vão perceber que cultura está sempre presente, em todos os comentários. Né? Então, a gente precisa realmente ter uma cultura também mais digital. Né? A cultura passa por cliente, passa por vamos de turma, passa por a gente não sabe tudo, mas ser mais digital, ter uma mentalidade mais ágil, né, um modelo com muito menos hierarquia e muito mais autonomia. Né, um banco que aprende todos os dias e que lida com o erro da melhor forma possível, cria o um ambiente para aprender, cria o um ambiente para a gente empreender. Obviamente, somos um setor regulado, temos que tomar todos os cuidados e gestão de risco é algo que vai estar sempre presente em todas as nossas decisões. Esse é o core da nossa atividade, é gerir risco. E acho que a gente tem conseguido fazer isso de forma muito consistente ao longo dos anos e é isso que vem trazendo. O banco para um nível de rentabilidade, um nível de consistência bastante sólido uh, durante a nossa jornada toda. Né? Então, eh, a gente fala muito de qualidade né, dos indicadores quando a gente vem apresentar os resultados no trimestre, mas é muito importante entender que aqueles indicadores não estão lá por acaso. Né? Então, fala muito de solidez, gestão de risco, qualidade de crédito e a gente tem conseguido gerenciar o crédito. Em momentos mais turbulentos, não que, os, que, que a turbulência tenha acalmado, mas a turbulência está aí presente, a gente precisa continuar sendo muito ativo nisso. É, gestão de risco. Do balanço, né, descasamentos de taxas, toda a parte de mercado. Então, com isso, a gente consegue suavizar impactos de volatilidade mais uma vez, atendendo bem os nossos clientes, sendo sempre presente, entregando condições super competitivas. E acho que nesse sentido, o banco vem navegando muito bem por cenários claramente desafiadores. Né? Eu sempre falo, quem acompanha os calls, eu sempre falo de cautela. Acho que cautela é uma palavra que continua muito presente no nosso dia a dia. Somos cuidadosos, somos bons gestores de riscos. Temos muito para aprender, certamente cometemos erros, aprendemos com os nossos erros, mas isso faz parte da nossa cultura. Né? E a gente quer continuar com tudo isso, com essa força toda, engajando, mobilizando, né, e mobilizando 100 mil pessoas, não só no Brasil, como em todos os países. Ah, eu vim recente de uma visita ao Chile e vejo que esse nível de engajamento está em todos os lugares. Né, e isso é super bacana. E essa transformação digital está acontecendo numa uma velocidade enorme e já traz impactos muito positivos, de novo, na agenda de cliente. Então, a gente tem fortalezas estruturais, a gente primeiro se beneficia de ser um banco universal, Colhendo benefícios em todos os momentos de maior volatilidade, porque a gente é muito forte né, em todos os segmentos e negócios onde a gente se propõe a atuar. Então, a gente vem brigando pela liderança dos negócios, a gente vem brigando para atender cada vez melhor os nossos clientes, evoluir a nossa operação, crescer a franquia, crescer o banco, melhorar o nosso índice de eficiência. Então, muito, muitas vezes a gente fala de custo. E a sensação que fica, pô, mas e o cliente? Não, o custo faz parte da agenda do cliente. Porque quanto mais a gente investir e abrir espaço para o investimento, para a expansão de negócios, melhor a gente está atendendo os nossos clientes. E quanto mais eficiente, mais competitivo a gente é em preço, melhor a gente entrega os nossos produtos e serviços. E a gente vai continuar expandindo os nossos negócios, investindo em tecnologia. Porque aqui no banco essa agenda de eficiência não é uma agenda de curto prazo, é uma agenda de todo dia, mas sempre com uma lógica de investir no futuro, continuar investindo no nosso crescimento, investindo em gerar valor para todos os nossos stakeholders. E a transformação digital é quem vem viabilizando essa agenda da melhor forma possível. Vocês vão ver que a gente fala de digital, a gente fala de eficiência, o nosso CFO e CRO. Vamos falar sobre isso com vocês daqui a pouco. E acho que eu já falei demais. Acho que com isso eu consigo dar aqui, encadear bem o que vai ser o nosso debate. Queria mais uma vez agradecê-los aqui pela participação. Dizer que para nós é um orgulho. Né? A gente se enche de alegria quando a gente tem oportunidade de dividir com vocês o que a gente está fazendo. A gente sempre toma um pouco de cuidado, porque a gente está dividindo com todo mundo, inclusive com os nossos concorrentes. Então, ante a dúvida, a gente vai um pouco menos. Porque no fundo o que a gente quer é ter uma entrega consistente. Acho que o modelo que a gente vem criando de coesão, em que a gente tem uma cultura forte em transformação, em que a gente fala de cliente e tem feito uma transformação digital fruto de um investimento que vem sendo feito já há muitos anos e que a gente vem acelerando ao longo do tempo, não é simples de replicar. Mas a gente continua acreditando que o banco vai estar aqui no longuíssimo prazo, com muita força. Quem sabe estaremos líderes, né, como a gente gosta de falar. E por isso eu conto e agradeço, né? primeiro a cada um de vocês, colaboradores youtubers que estão aqui nos assistindo. É, Para mim é sempre uma grande honra poder estar aqui representando a todos vocês. Mas o meu agradecimento especial são os nossos clientes, uh, que nos confiam todos os dias os seus negócios, que nos dão e abrem oportunidades. E especialmente a vocês, nossos investidores, da pessoa física ao grande investidor institucional. Obrigado pela confiança. Acho que a gente tem cuidado bem do investimento de vocês e vamos continuar cuidando como se os investimentos fossem 100% nossos, porque aqui no banco somos todos sócios, todos trabalhando com o mesmo objetivo e com a mesma direção e, mais importante, na mesma velocidade. Consistência, foco, disciplina, cliente, cultura. E é disso que vocês vão ouvir aqui. Então, Renato, passo a bola para você. Mais uma vez, muito obrigado e nos vemos em breve. Um grande abraço a todos. Milton, muito obrigado pela tua participação. Lembrando que no final o Milton volta aqui com a gente para responder algumas perguntas enviadas por vocês. Bom, nós já falamos sobre o contexto do mercado financeiro, para onde o banco está olhando e algumas das nossas principais iniciativas. E agora a gente parte então para uma sucessão de painéis com os membros do comitê executivo, que já estão aqui no lounge do nosso estúdio, acompanhando tudo bem de perto. Eles vão bater um papo sobre diversos temas relacionados aos nossos negócios, com esse olhar sobre o futuro. Então, para este primeiro painel, eu convido Broedel, Matias, Vita e Sérgio. Sejam bem-vindos! Alexandre Broedel é o nosso CFO, responsável pela área de Finanças do Itaú Unibanco. José Vita é quem lidera a área que engloba Jurídico, Ouvidoria, ESG e Assuntos Corporativos. À frente da Gestão de Riscos do Banco está o Matias Granata. E Sérgio Fageman é quem conduz os times de Pessoas, Marketing e Comunicação Corporativa. Sejam bem-vindos, obrigado de novo por estarem aqui nesse nosso primeiro painel é, do Itaú Day. E eu quero começar então esse bate-papo com uma pergunta para você, Broedo, e, e, e a pergunta é o seguinte, a gente tem falado muito sobre três iniciativas importantes, transformação digital, cultural e eficiência. Conta um pouco como essas três coisas trabalham juntos, como é o ciclo virtuoso de nós termos essas três iniciativas rodando aqui no banco? Legal, Renato. Em primeiro lugar, obrigado pela pergunta. Eu acho, acho realmente super importante. Quando a gente olha os desafios regulatórios, tecnológicos, competitivos, né, que o setor financeiro enfrenta, que o banco enfrenta, é, a questão de eficiência realmente ela se insere de uma forma diferente do que foi no passado na organização. Então, hoje eficiência precisa estar realmente inserida dentro do DNA da organização. Não pode ser um programa específico. Não pode ser uma coisa. Individualizada, tem que ser uma coisa mais ampla. E no nosso caso a gente vem com um programa de eficiência bem ativo desde 2019, são mais de mil é, iniciativas, milhares de pessoas envolvidas, envolvendo realmente é, o banco todo. E passa por uma transformação cultural, passa por uma cultura de escassez, passa por mudar a forma de pensar o banco. Então, eu não vejo a possibilidade de termos aí um programa de eficiência realmente efetivo sem que a gente tenha de fato uma transformação, uma mudança cultural no banco, é, pensando em fazer coisas de forma mais ágil, fazer mais com menos, às vezes fazer menos com menos, racionalizar processos, etc. E a tecnologia é a forma de fazer isso, né? Assim, sem uma também uma, uma agilidade maior, uma evolução dos nossos processos na tecnologia do banco, a gente não vai conseguir. A avançar nisso. Isso vai desde migração para cloud, isso vai desde automação é, de processos. Né? Então, o banco tem aí já, já há algum tempo um programa de eficiência instalado, como eu falei, são muitas iniciativas, muitas pessoas envolvidas. Nós temos aí desde 2019 mais de 5 bilhões de reais de eficiências é, é, geradas e, e acompanhadas, né? cadastradas, controladas é, é, pelo banco. Então, eu acho que essas, essas coisas estão, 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 estão interligadas. Quer dizer, uma mudança cultural, um foco num banco mais ágil, mais eficiente, mais centrado no cliente. Às vezes me perguntam qual é a relação entre eficiência né, e centralidade no, no cliente. Para mim, ela é, ela, é, ela é total. São duas coisas que caminham juntos. Nosso programa não é um programa de corte de custos. Nosso programa é um programa de, de melhoria da eficiência, que é uma razão entre custos e despesas. Então, esse é quanto menor, melhor. Então, eu tenho tanto que maximizar a relação do cliente, otimizar a relação. De geração de receita para o banco quando reduzir custos. Então, cliente mal atendido, cliente mal servido, não vai gerar um banco mais eficiente, porque obviamente ele não vai se relacionar com o banco com a intensidade que a gente que a gente espera, né? Então, eu vejo essas, essas, essas questões de cultura, essas questões de transformação digital, centralidade no cliente, absolutamente é, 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 intrínsecas, interligadas com a discussão de eficiência. Para mim, é tudo é tudo parte de um todo, né? Faz todo sentido e os resultados estão aí, né? É. Melhores de eficiência da nossa história no final desse primeiro trimestre desse ano. É, a gente está bem satisfeito com os resultados, mas eu acho que a gente tem muito, muito trabalho, trabalho, trabalho a fazer. Eu sempre brinco, né? Satisfeitos com, com o passado e com o presente e ambiciosos com o futuro, né? E a parte cultural, o Sérgio vai dividir com a gente um pouco mais para frente, né? Mas deixa eu focar um pouco aqui na parte ainda digital. É, e parte o digital, obviamente, é o uso de dados, né? É, e uso de dados, enfim, é fundamental para muitas coisas, inclusive para gestão de riscos do banco, né, Matias? Que é a área que o, que o Matias aqui toca. Matias, conta para a gente, então, por favor, o que, que o banco vem fazendo, o que o banco vem mudando nessa ótica de gestão de riscos e uso de dados. Perfeito, beleza, Renato, obrigado. É... Quando a gente pensa nessa mudança que o banco tem feito, como, como, como os dados têm impactado a. a... A gestão de risco eu diria que a mudança é verdadeiramente material tá e a área de a área de riscos a gestão de riscos no banco sempre foi muito quantitativa, sempre usou muitos dados isso era uma verdade. Especialmente para as áreas de risco financeiro, onde era mais fácil você quantificar as coisas. tá? Então, para estas áreas em particular, o que eu mais vejo que aconteceu nos últimos anos uma mudança, quase uma explosão na quantidade de dados que a gente tem disponível para fazer análise de gestão de riscos. Tá? Você pega, por exemplo, hoje, quando a gente vai construir um score de risco e crédito, né? Um score de crédito de um cliente, que vai determinar qual oferta esse cliente vai receber. No passado a gente usava basicamente o indicadores cadastrais, histórico de inadimplência, mas não fugia muito disso para a gente explicar qual era o score de crédito de um determinado cliente. Né? Hoje em dia você vê variáveis como relacionamento, como ele eh, navega, como ele transita nas redes sociais, eh, como ele transaciona dentro do banco, para que restaurante ele vai onde ele costuma estar, e essas variáveis têm se tornado muito mais relevantes para explicar qual é a condição de crédito de um determinado cliente. E não foi apenas esse maior volume de dados que está mexendo em como a gestão de risco eh, quantitativa ou de riscos financeiros é feita. Tá? Você pega, por exemplo, na parte de risco de mercado, um tempo atrás, talvez quatro, cinco anos atrás, a gente. Mensurava o risco que as mesas que tomavam posições mais voláteis uma vez por dia. tá? E aquelas posições mais estruturais do banco, eh, talvez uma vez por semana. né? Hoje em dia, aquelas mesas mais nervosas, né? aquelas posições mais nervosas, a gente olha intraday e as exposições que são geradas no varejo, né, que são aquelas exposições mais estruturais, a gente olha todo dia, né. Então não é só um aumento na quantidade de dados que eu diria hoje umas 15 vezes a quantidade de dados que a gente tinha antes, mas também na disponibilidade e na frequência de disponibilidade que está mexendo eh, como a gente faz gestão eh, na parte mais quantitativa da gestão de risco, de risco dentro do banco. E eu diria que tão tá importante quanto esse aumento na quantidade de dados e na disponibilidade deles Está uma visão cultural muito forte por trás, tá? impactando não apenas os riscos financeiros, mas também, de forma muito particular, os riscos não financeiros, a gestão de riscos não financeiros. O que é essa beta cultural? Tá? está inserido na nossa cultura, porque a gente quer praticar ela cada vez mais, mas tem se tornar uma realidade nos últimos anos. A gente não toma mais decisões sem dados. Tá? E isso não necessariamente é uma realidade lá atrás. Está mais hoje você chegar para tomar uma decisão, não importa se ela é estrutural, sabe, de eh, uma visão de médio prazo, longo prazo ou tática para o dia a dia, você precisa ter dados para ancorar a tua decisão. E a qualidade da gestão de riscos aumenta muito quando você faz isso. Deixa eu te dar um exemplo, tá? Risco operacional do banco, né? Aquele que está tentando gerir os problemas operacionais que você possa vir a ter ou que você está tendo, tá? Se a gente volta dois, três anos atrás, ele era basicamente eh, estruturado em você acompanhar processos, fazer o walkthrough dos processos, identificar fragilidades, tratar de problemas que aconteceram no passado e, a partir aí tentar antecipar o que, que pode acontecer lá na frente. Hoje em dia, a gente tem uma abordagem completamente diferente. A gente pega dados de toda a operação. Tenta extrair outliers e a partir desses outliers, esses pode ser um indício de algo que não está bem, um indício de um problema, e aí sim mergulhar e ver se tem alguma coisa operacionalmente que não está funcionando bem. Tá? Essa abordagem é completamente nova e é uma satisfação enorme você ver times que estavam acostumados a ter uma abordagem não quantitativa. Uma abordagem que não é de dados, aumentar muito sua performance, sua capacidade de cobertura, a capacidade de fazer muito mais com muito menos, né porque você não se tornou eh, dependente do tamanho do time que você tem, é muito mais aos dados que você tem e a capacidade de você analisá-los. Então, assim, dados vão e, e têm sido e continuarão sendo na revolução. Acho que a gente, na gestão de risco, está só. É, começando a capturar os ganhos, especialmente nos riscos não financeiros. E o que vem pela frente dá um, muita, é, uma ambição concreta de, de tudo que a gente pode conseguir em um curto prazo de tempo, usando cada vez mais dados. Muito bacana, você inclusive mencionou um tema de eficiência, né? é, que a gente fala, conversava com o Alexandro, que é a questão de conseguir fazer mais mais dados, mais análises, até ir com, e sem. Mas acho que aquilo que o Alexandro mencionou, tá? no sentido de se você pensa em eficiência simplesmente como exercício cortar custos, é, acho que não passa por aí, ele precisa estar inserido no dia a dia do que a gente faz, certo? É, e, e, e se você faz desse jeito, acho que você vai fazer não só você vai ter os resultados que você quer fazer, mas você também vai fazê lo de forma sustentável, tá? Então não adianta nada você conseguir um, um digamos, um, um ganho de eficiência aqui e lá, que dois, especialmente na gestão de risco, que dois anos depois você precisa voltar atrás porque deu algum determinado problema. Então está todo interrelacionado, ele parte da nossa cultura, certo? Que é o driver principal, mas ele direciona muito bem as práticas que a gente quer para agora e para o futuro. Muito legal, obrigado Matias e eu vou também ficar nesse tema ainda de, de cultural e digital. Próxima pergunta para o Vita, Vita, para falar sobre também esse impacto da transformação cultural e digital que o Alexandre falou um pouco, que, que o Matias também trouxe também, sobre as áreas que estão sobre sua gestão e trazendo inclusive aquele ângulo que o Alexandre trouxe também de como isso impacta a vida do nosso cliente, que é, que é no fundo para isso que a gente está aqui hoje, né? Muito obrigado pela pergunta, Renato. Prazer estar aqui com vocês. É, realmente, a, a transformação digital acho que está bem entranhada na nossa cultura e a gente tem perseguido fazer isso em todas as nossas áreas, em todos os nossos negócios. Né? Quando a gente pensa, por exemplo, no jurídico, a gente pode pensar a transformação digital tanto na parte do jurídico contencioso, e acho que todos vocês sabem que o contencioso no Brasil é um contencioso de massa, é um contencioso de volume, e portanto é um contencioso muito propenso a ser tratado com, com dados. Né? quanto na parte de apoio aos negócios e aí mais diretamente impactando a vida do nosso do nosso cliente dos nossos negócios a gente fala do contencioso por exemplo nós temos dez anos de uma jornada de digitalização do contencioso então a gente começa pela automação de processos e hoje a gente já está experimentando e já é realidade é, trabalhar com dados com inteligência artificial então para dar aqui algumas referências a gente tem por mês mais ou menos setenta mil documentos que são lidos, interpretados e classificados 100% por inteligência artificial. Não passa por. não depende de uma análise humana. Né? Então, lembrando que o documento jurídico é um documento desestruturado cada advogado escreve a sua petição do jeito que quer, cada juiz escreve a sua sentença. Do jeito que deseja, é diferente, por exemplo, de um cheque que a gente sabe onde está o valor, a gente sabe onde está a assinatura, etc. Então, esse foi um desafio muito grande a gente conseguir chegar uh, nesse ponto e a nossa assertividade nesse tipo de, de leitura é superior a 99% hoje. Né? E a nossa próxima fronteira que a gente já está desbravando é a leitura e o entendimento das sentenças. Então, hoje, 7 mil sentenças por mês, mais ou menos, são lidas e interpretadas. Por máquina. Então a máquina consegue nos dizer se a gente ganhou ou perdeu, o que a gente ganhou ou perdeu e por quê. Né? Qual é a razão da nossa vitória ou, ou da nossa derrota. Né? O que, que isso traz é, no frigir dos ovos? A gente consegue antecipar movimentos de contencioso, a gente consegue ter alertas de outliers, como o Matias mencionou, aqui para risco, então a gente consegue ver que nós temos um movimento de aumento de entradas em um determinado lugar. Ou de sentenças e condenações mais caras em algum outro lugar, concentrações por região, por assunto, por é, juiz. Né? A gente consegue aí ser mais tempestivo na nossa resposta, consegue ser mais assertivo na nossa resposta e acaba é, redundando em custos médios no nosso contencioso que estão reduzindo, seja no civil, seja no trabalhista. Né? E quando a gente fala de negócios, a gente no jurídico tem trabalhado muito junto com as áreas de negócio para ser um, um facilitador, um enabler da contratação, especialmente da digitalização dos nossos procedimentos de, de contratação. Então hoje a gente tem mais de 150 mil contratos assinados por assinatura eletrônica. Quando a gente vai para o mundo de varejo, a gente tem as nossas grandes operações, como consignado, veículos, todos assinados com biometria. Então isso dá, apesar da gente ter um desafio muito grande ainda de fraudes e golpes né, eletrônicos e, a, a, aqui no Brasil, isso dá uma segurança muito grande. Então também para dar uma referência, né, a digitalização não só facilita a vida do cliente, mas ele aumenta tanto a segurança que a gente teve uma redução de mais de 60% na contestação de contratos e operações feitas por clientes quando a gente compara feito com biometria e assinatura digital. Do que quando feita no, no papel. Né? Então, acho que, da, do jeito que todos estão falando, é uma a, cultura de, a transformação digital, a cultura digital, é algo que está se entranhando de fato no dia a dia das equipes e está possibilitando que a gente uh, expanda as nossas fronteiras uh, e, e ganhe mais eficiência em todas as nossas operações e mais conforto e segurança para os nossos clientes. Sabe esse número que o tá citou sobre inteligência artificial? né E como serve para ou não para analisar documentos? Eh, vou te passar um número que vai te chocar. tá Sabe quantas normas eh, de, municipais, estaduais ou federais são divulgadas por ano que podem impactar o banco? 60 mil. 60 mil? 60 mil. Leis, decretos, é, regulações? Yes. Hoje, eh, antes, o time de compliance tinha... Que passar pelas 60 mil normas e avaliar impacto no impacto banco, em que medida, faz sentido ou não faz sentido e por aí vai. Hoje a primeira triagem é toda feita por um por algoritmos de inteligência artificial. tá A gente não chegou no 99% de eficiência, que o Vitor mencionou no, eh, na parte de, do contencioso, mas já estamos em 60% e treinando e treinando os modelos o tempo todo. Em termos de alavancagem, de eficiência, isso aqui é monumental em relação ao que a gente conseguia fazer dois, três anos aqui, atrás. E essas normas que hoje são 60 mil, ano passado eram 50, então a minha estimativa é que ano que vem seja 70 mil, só cresce, né? Uau. Certo? E acho que, enfim, o desafio está posto, mas as ferramentas estão aí. Tá? Excelente exemplo, Matias, obrigado. A gente falou bastante sobre digital, né? É... E estou chegando no Sérgio aqui agora para falar digital também, mas, mas também o que está por trás do digital, né, porque acho que não adianta a gente ter os melhores sistemas do mundo, ter os computadores mais rápidos do planeta, se a cultura por trás desses sistemas e desses computadores não for a cultura adequada. Né? É... Conta um pouco, seja como está a nossa jornada de cultura, a gente falou um pouco sobre isso, né? o lançamento foi basicamente nessa época do ano, ano passado, conta para a gente como está nossa jornada e o que, que a gente pode esperar dela. Legal, Renato, excelente. Primeiro, eu não posso deixar de notar, fiquei muito feliz, né? todos os meus colegas aqui, ao responderem as suas perguntas, falando de cultura, é cultura. <laughs> então, muito obrigado, mas assim, é muito legal ver né, o CFO, o CRO, o nosso Head do Jurídico, falando tão assim, à vontade, é, sobre cultura, da importância da cultura. E eu acho que é, esse elemento é fundamental aqui para a nossa, nossa jornada né? quando a gente pensa em transformação digital acho que a primeira coisa que vem em mente é sistemas é plataformas tecnológicas né? Pô, vamos levar nossos, nossos sistemas para a nuvem etc e realmente isso é uma parte é uma parte muito importante mas a gente percebeu ao longo do tempo que uma parte tão importante quanto é a questão cultural agora Antes de falar da cultura, é importante também colocar aqui um elemento central, que é o cliente. Transformação digital tem a ver com o cliente, tem a ver com responder rápido às suas necessidades. Para isso, a gente precisa modernizar as plataformas, precisamos mudar a forma como nós estamos organizados e a gente precisa mudar o mindset mudar a cultura né? no, no, no fim da linha. Né? E foi muito interessante notar todo esse processo acho que o lançamento da cultura no passado foi um sucesso e aqui queria ressaltar alguns pontos que têm a ver diretamente aqui com a transformação digital com o cliente, né? Quando a gente fala que, por exemplo, aqui que o Vita falou de alguns elementos, né, que ajudam é, a simplificar a abertura de, de uma conta ou, do, ou de, da assinatura de um produto, a gente tem lá no nosso território cultural do cliente, né, a questão da simplificação. Então, simplificação está na nossa cultura e está com Foco no cliente. Né? Quando a gente fala de inovação, a gente fala aí, inovar a partir da necessidade do cliente. Né? Então, o cliente está sempre aqui no centro e a forma como a gente trabalha e a forma como a gente se comporta né, dentro da organização, ela tem que refletir isso. Então, seguindo aqui um pouco, quando a gente fala que a gente não sabe tudo, Matias deu o exemplo aqui de uso de dados para tomar as melhores decisões. Né? A gente não sabe tudo, então... Vamos olhar os dados, vamos, né? Vamos é, é, destrinchar. Antes assim era muito, eu acho que agora é mais assim fruto de muita análise, né? É, é ter a humildade de olhar é, é, concorrentes, olhar o que está que acontecendo no mercado, é, é, é falar com o cliente diretamente na ponta, né? Para isso a gente tem as comunidades. Já somos quase 20 mil pessoas trabalhando nesse modelo com mais autonomia. Saber trabalhar com autonomia também entrou na nossa cultura. Né? Notem que todos esses elementos é, eles estão assim conectados com a transformação digital, que no fim das contas visa, mais uma vez, né, é, é, o cliente. Né? Então, é, com o passar do tempo, realmente a gente percebeu que a transformação cultural era absolutamente fundamental para o sucesso da transformação digital. Em conversa com, com investidores, conversas com diversos stakeholders, isso aparecia como um desafio para um banco, né? O nosso banco que está aí quase fazendo 100 anos, né? Essa necessidade de se modernizar. É, eu acho que a gente conseguiu aliar muito bem também uma tradição, uma força, uma solidez é, com essas é, com essas questões mais contemporâneas, né? Então um, um outro exemplo disso que, que a cultura que nós temos seis territórios, três deles já estavam aí né? ética, cliente e resultado e nós incorporamos outros três que eu acho que, que vieram assim complementar e trazer muito desses elementos contemporâneos que é o a gente não sabe tudo né? o a gente vai de turma e a gente quer diversidade e inclusão. então eu acho que é um ótimo reflexo da tradição do banco, do que nos trouxe até aqui, com os elementos que a gente precisa, né, para os próximos 100 anos, né, para a gente ter o mesmo sucesso. E realmente eu acho que a gente está tendo um sucesso muito grande aqui na jornada que está só começando aqui. Ou falando de outra maneira, ela, ela não acaba nunca, né. A gente não pode se acomodar nu nunca nesse nesse tema, tá? E já são é, é visível os impactos todos da nova cultura no dia a dia do banco, né? A gente está vivendo essa, essa nova cultura, sente, de fato, os, os impactos positivos dela, né. Queria voltar, Matias, contigo, por um tema, a gente falou de clientes, falou de transformação digital, e, obviamente, grande parte do, da, da digitalização do banco dos nossos clientes é positiva, mas a gente sabe que tem também alguns pontos de atenção, e um deles é fraude. A gente tem visto, então, é, em, em certas transações, o um aumento de fraude, a medida que os clientes ficam cada vez mais digitais, né. E com essa nossa cabeça, Matias, de digital, mas também de, de foco no cliente de cultura, conta pra gente o que a gente tem feito nessa jornada, é, enfim, de, de auxiliar os clientes, de deixar enfim a, a jornada deles é, mais segura, mas sem perder flexibilidade e sem perder agilidade. Perfeito. Bom, ótima pergunta aí, <laughs> Renata. te falar que quando eu penso hoje em riscos não financeiros, é, talvez esse seja dos maiores desafios que a gente tem aqui hoje em dia, né? E, e de novo, aqui não tem eh, dicotomia, né? Seja, falar de fraude hoje e falar de proteger o cliente no âmbito digital é falar do cliente, né? Porque cada vez mais o cliente escolhe se relacionar com a gente de forma digital, tá? E eu diria o primeiro que aconteceu é que a partir da pandemia eh, essa adoção dos canais digitais foi muito rápida, tá? eh, e, e eu acho que a conscientização sobre os riscos ela não avançou tão rápido como avançou a adoção do uso digital. Tá? O canal digital é sensacional para quem usa, né? Você tem o banco no teu bolso, você tem o banco no teu celular. Agora, aos poucos, a sociedade vai se conscientizando sobre os riscos que te envolve usar esses canais digitais, porque da mesma forma que nossos clientes foram para eles, né, o fraudador foi para lá também, tá? E aí seja via fraude, seja via golpes, é onde ele está eh, colocando a maior parte da energia hoje em dia, né? Todo mundo conhece alguém que já sofreu uma fraude, que caiu em algum golpe, tá? E o que, que o banco tem feito para trabalhar junto com nossos clientes para mitigar esses riscos, né, de forma? E ele trabalha basicamente em dois lugares, tá? Primeiro tecnologia, ferramentas, eh, tudo que a gente pode trazer de tecnologia nova para prevenir fraudes e golpes, eu acho que o salto é, é gigante, tá? E para te dar um exemplo isso aqui, a gente fez um rollout já tem quase um ano e meio, dois anos da biometria facial para todos os nossos canais digitais que no âmbito do mobile, né? E, e a beleza da ferramenta da biometria facial é que ela é muito sofisticada, mas para o cliente é muito simples. É simplesmente você apontar o telefone na tua cara e o nível de acurácia para saber que é você que está eh, do outro lado é muito maior que quando a gente usa digital, é muito maior que quando a gente usa outras regras, eh, outras regras de enfim, para tentar autenticar o cliente, uma senha, por exemplo, o um, um nome, o um número do usuário, tá? Então essa é a essência da tecnologia que a gente precisa trazer aqui. Muita sofisticação, muita tecnologia, mas ser é transparente e fácil de usar para o cliente. E a biometria facial tem tido é, ganhos muito relevantes, tá? É, mas não é apenas isso, né? E outra coisa que a gente tem focado muito é conscientizar, educar, ajudar. Tá? E a gente tem feito isso de várias formas. Tá? Tem procurado estar presente com o cliente via mensagens instantâneas de transações, seja por mensagem de texto ou próprio WhatsApp, que a gente utiliza muito. A gente tem estado presente nas redes sociais, utiliza influenciadores para levar mensagens relevantes. E acho que todos vocês devem ter visto as nossas campanhas no horário, no horário central aqui eh, horário que antes era apenas reservado para a gente trazer propostas de negócios, propostas comerciais, mas que a gente usa para aquilo que a gente acha que vai ajudar mais nossos clientes hoje em dia. Então, o Sérgio, que agora passou a liderar em marketing, ele nos ajuda bastante. Levando nossas eh, campanhas de conscientização para o horário nobre da televisão, aí no meio da novela, no meio do Jornal Nacional, para explicar como os golpes funcionam, como os fraudes funcionam. E aqui é um jogo de gato e rato, Renato. Assim, no momento que a gente conscientiza a população sobre o golpe do motoboy, ele migra para o golpe do aniversário, que migra para o golpe do WhatsApp. Então precisamos estar o tempo todo falando com os clientes. E explicando. E a beleza disso aqui, que captura um pouco a essência do que o Sérgio acabou de trazer, de construir as coisas com os nossos clientes. né Se você vê a nossa campanha, ele tem duas características. Ele coloca frases que são genéricas, que não falam apenas do Itaú. Nenhum né? banco vai te pedir para entregar a senha, nenhum banco vai te pedir para você fazer uma transação não é o Itaú que não vai te pedir então tem aqui uma visão de indústria que Itaú está trazendo tá e ao mesmo tempo ele termina falando juntos a gente se protege melhor né no instinto de eu te dou informação eu te tento conscientizar eu te tento ajudar você a entender o que está acontecendo mas você também cliente me ajuda a que a gente juntos se proteja mais tá isso é a essência do que a gente está querendo fazer não diverge nada dos qualquer dos outros pontos que que, que, que que meus colegas trouxeram aqui sobre os, todos os outros pontos que você perguntou, é tecnologia e é cultura. É tecnologia e é conscientização. Isso é a resposta para qualquer pergunta que você possa fazer aqui. tá Eu acho que vai vir por esse lado, ou pelo menos assim a gente está driveando dentro do banco. Qualquer desafio colocado para nós na frente, sempre vai ter uma componente de tecnologia e sempre vai ter uma componente de cultura muito relevante. Centralidade no cliente na veia, né, Matias? O tempo todo, cara. Maravilha. Eu tenho recebido perguntas, a gente recebeu mais de 100 perguntas é, que vieram dos diversos canais. Eu estou tentando juntar algumas aqui, inclusive para passar para vocês e, e, e por isso vou estar com você, Sérgio. Pergunta sobre diversidade. Né? Diversidade é um dos temas da nossa cultura, né? central, aliás, da nossa cultura. E eu queria que você contasse para a gente, Sérgio, como o banco está lidando com o tema de diversidade e inclusão. Né? É, o que a gente já fez? Onde a gente chegou e na tua, tua visão quais são os grandes desafios pela frente? Legal. É, primeiro, aqui tem uma, tem uma história bacana que reflete também um pouco nosso nosso novo momento na cultura. Quando a gente fala que a gente não sabe tudo, né? Assim que a gente lançou a cultura, a gente dizia que a gente queria diversidade, né? Depois a gente foi estudar melhor o tema, trouxemos especialistas e durante uma live a gente percebeu que a gente falava muito que o tema na verdade deveria ser diversidade e inclusão. A gente tinha acabado de lançar cultura e foi durante a live assim trocando mensagem com mensagens com as pessoas envolvidas falei assim, gente, vamos mudar para a gente quer diversidade e inclusão. Online, lá, né? É online, é. assim, né? E a gente fez isso, né? A gente acabou mudando assim na hora, né? Porque reflete um pouco esse esse essa nossa pegada assim de estar sempre aprendendo, sempre se movimentando e corrigimos, né, esse ponto. Né? Então acho que diversidade e inclusão é um tema que veio para ficar, é, é um tema de todas as empresas, da, da sociedade em geral, diversos países enfrentando essa questão. É um tema que não é simples, né, porque requer desde mudanças uh, pequenas Desde um letramento maior, né? as pessoas aprenderem certas coisas que por anos elas não souberam, até mudanças mais profundas, tanto na sociedade quanto na própria na própria empresa, né. Então a gente, é, primeiro, a gente em 2021 a gente declarou publicamente alguns objetivos, tá? Acho que isso foi foi muito importante, né. Então só lembrando, a gente tem como objetivo ter entre 35 e 40% de mulheres em cargos de liderança até 2025, né. É, a gente quer ter também entre 27 e 30% é, de pessoas negras na nossa organização também até 2025. E a gente também tem objetivos de contratação, né? A gente quer contratar 50% de mulheres em todas as contratações que a gente faz uh, e 40% de pessoas negras, que a gente acha que também, cuidando da contratação, a gente está aqui plantando aqui o futuro, tá? Então a gente tem esses dois momentos é que a gente está que a gente tá olhando. A gente tem diversas ações, tá? É, é o enfim, uh, é, é, que a gente tem feito. Por exemplo, um, num comitê de, de sucessão que a gente faz para cargos de alta é, é, liderança, tem que ter uma mulher é, entrevistando, tem que ter uma mulher na, na lista de candidatos para a gente se forçar a correr atrás, a olhar. Né? E esse é só um exemplo do que tem ajudado muito. Né? É, a gente já está é, evoluindo bastante, tá? para ter uma ideia a gente é, já está com 34,6 né quase 35% ali de mulheres na, na alta liderança já estamos chegando aqui no piso né do nosso, do nosso objetivo quando a gente fala de, de população negra a gente já está com 26,7 foi o último número que eu vi de novo muito perto ali né, da, da, do intervalo ali do nosso objetivo as contratações a gente já chegou lá já estamos contratando 50% de mulheres já estamos Contratando 40% de pessoas negras. Então, assim, eu acho que com muita consistência, tá? sem atalhos, né? porque a gente quer que seja consistente, que seja sustentável né? esses objetivos aqui que a gente traçou para a gente. Então, a gente está movimentando. E, muito importante, é. Várias razões para a gente fazer isso. Primeiro, porque eu acho, né? A gente acha que é o certo a fazer, né? A gente tem que olhar para isso, né? É, talvez ao longo de, de muitos anos a gente não tenha dado a devida atenção né, para esse aspecto. Então, eu acho que como empresa, como sociedade, isso é o certo a se fazer, né? É, segundo, aqui, Matias estava dando o um exemplo é, dessa campanha que a gente fez de, de segurança. E obrigado pela. Pela menção aqui, a equipe de, de marketing vai ficar muito feliz em, em ouvir você falar, em você falar isso. Mas a gente lida com um público muito diverso. Imagina a gente explicar uma questão de fraude, de segurança, para o público em geral, para o brasileiro em geral, né? de várias origens, faixas etárias, é, tem gente que tem mais conhecimento com te em tecnologia, gente que tem menos. Então é muito importante que dentro de casa a gente também tenha essa diversidade toda é, de origens, de pensamentos, porque senão a gente só dando um exemplo a gente correria um risco assim de repente olhar uma campanha como essa só por um ângulo e deixar outras questões de fora. Esse é um exemplo assim pequeno, mas de fato isso que eu queria deixar aqui bem com muita força não é isso não é teoria. De fato a gente vê isso em vários exemplos que a gente tem dentro da organização quando uma visão diferente, um ponto de vista diferente de pessoas que tiveram histórias de vidas é, é diferentes é, faz com que os nossos produtos saiam melhor, que a nossa comunicação com os clientes fique melhor. Né? Então, são exemplos muito concretos. Né? Então, é um tema que veio para ficar. A gente está com enfim, muita seriedade nisso, com uma intencionalidade muito forte temos objetivos declarados e queremos fazer isso com muita é, é, muita força mas de forma muito sustentável acho que isso que é importante a gente não acredita em atalhos aqui nesse tema tá falando um pouco como gestor agora né da, da minha área específica é muito importante o apoio que a área de pessoas tem dado para a gente conseguir fazer transformar as ideias em realidade o Sérgio falou às vezes a gente, a gente não tem o repertório de como agir, de como estruturar. Processo de atração, processo de retenção nada adianta trazer as pessoas, não reter, e os processos de mérito, promoção, etc. Então as de pessoas está tem, tem, bem estruturada e ajudando a gente né, que não, não sabe tudo, e principalmente acho que no tema de diversidade ninguém sabe tudo, né? a gente tem evoluído bem nesse sentido de conseguir fazer com que os nossos processos é, é, funcionem nesse sentido. Né? Eu tenho sentido isso muito no, no, no no dia a dia, né? Se tinha alguma dúvida da, do foco que a gente tem, de, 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 da, da força que está colocando para seguir o objetivo, acho que a precisão do número do Sérgio com a caça na vírgula, com a caça na vírgula <laughs> decimal, isso, né? mostra que é, esse aqui Matisse, a gente olha isso, é, acho que toda banco comemora comemora cada de semana, né? cada décimo, cada décimo, comemorar. Empresa, comemora. um banco de quase 100 mil pessoas, né? Então a gente conta assim é, é somente com a movimentação, com o turnover ali mensal para conseguir movimentar a demografia do banco como um todo. Esse é um desafio que a gente tem, né, para fazer essa mudança nesse ritmo que a gente está fazendo. Esse tá? ótimo ponto, né, 1, .000, .000 é o último ponto que um, dois são mil, duas mil pessoas. Sim, então, de, de, diferença de diferença entre os que saem e os que entram. É Por isso que é, os números do Itaú são muito são grandes, muito grandes. São muito grandes. E, e tem o case também para o talento né eu estou convicto eh, de que o talento ele se distribui normalmente na sociedade, né? certo? Sem então se você se fecha a determinadas populações ou não se mostra aberto a elas, não, não, se, não é inclusivo para que eles tenham vontade de vir trabalhar conosco, você está se fechando ao talento, claro certo? E eu acho que no passado, né Sérgio? É, longo tempo atrás, a gente tinha aqueles filtros né, na contratação de universidade, filtros e demais, o que a gente ganhou quando abandonou essas coisas, para mim foi brutal em termos de o talento que a gente conseguiu atrair. E, e a gente teve que se mostrar mais para as pessoas, porque depois de muitos anos, certos grupos não entrando é, no banco, muita gente começou a pensar: pô, isso não é para mim. Então o banco teve que ir atrás, teve que se mostrar mais para diversos grupos diferentes, é, e eu acho que tem sido uma, uma, uma experiência fantástica. E concordo com você. É, isso na, na, na nossa opinião hoje está muito claro. Isso para o banco, é, a meritocracia ela aumenta quando a gente, quando a gente aumenta assim o nosso nosso repertório aumenta assim nossa busca tá então é, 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 como eu disse é o certo a se fazer é o melhor para os clientes é melhor para o banco no fim das contas é melhor para a sociedade como um todo tá a gente realmente acredita muito nisso perfeito e, e eu quero assim para nossa última pergunta para terminar nosso painel aqui você falou que enfim além de ser bom negócio para o banco diversidade e inclusão, que concordamos todos que é, é também é a coisa certa a se fazer. Isso me lembra o tema, coisa certa a se fazer, ESG. É né? Então eu queria fechar esse último painel com uma pergunta tanto para o Vita quanto para o sobre sobre ESG. Né? É, vocês cuidam de, de agendas, partes da agenda ESG separadas, mas conta um pouco para a gente, Vita e, e Broedo, o que vocês têm feito, desafios e as iniciativas principais de ESG né, subgestão de, de vocês aqui é, posso posso começar eu acho que a primeira primeiro aspecto da agenda de e de sustentabilidade de uma forma mais ampla é que talvez a indústria financeira diferente da de, de outros setores de atividade que estabelecem relações com clientes mais curtas de, de curto prazo a, na indústria financeira a gente estabelece relações de longo prazo não só com os nossos acionistas né mas também com os nossos clientes então a gente tem clientes que que consomem produtos. Né, serviços que se materializam ao longo de décadas. Então, sustentabilidade e ESG na indústria financeira, na minha visão, é algo absolutamente essencial, primordial, sine qua non. Não dá para falar da indústria financeira, né, não dá para falar de uma instituição financeira sem falar de sustentabilidade. Né. Eu acho que está absolutamente inserido. E eu, acho que um ponto que a gente tem no, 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 no Itaú é inserir a questão da sustentabilidade no modelo de negócio. Né. Sustentabilidade. Pode ser e às vezes é visto como exercício de compliance. Estou aderente aos mandamentos do TCFD, estou aderente aos mandamentos do SASB, ou estou aderente aos requisitos né, do agora da Fundação IFRS, ou o que seja. Né? Eu acho que a gente está no caminho de inserir realmente sustentabilidade no, no modelo de negócio. Isso materializa de várias formas. Né? Isso materializa na ação, por exemplo, que a gente tem com as empresas é, de médio e grande porte, de ajudar as empresas na transformação. Né? Os nossos officers hoje atuam, na realidade, como consultores dessas empresas, ajudando as empresas na, na transformação. Veja, quando eu ajudo a empresa numa transformação é, para um nível diferente de carbono. Né, eu estou ajudando que a sustentabilidade da minha relação com essa empresa que vai ser prejudicada é, no longo prazo. Então, quando a gente fala da parte ambiental, isso é muito, isso é muito, isso é muito é, é, é visível. A questão de é, diversidade, por exemplo, o né, outro elemento, também se dá da mesma forma. Eu, eu, eu concordo com o que foi dito aqui pelos colegas, que quando eu, eu tenho um processo seletivo que busca... Uma parcela mini, é, menor da sociedade que onde estão os talentos, eu tô, estou tô, eu tô prejudicando, eu estou comprometendo a sustentabilidade do banco. É, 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 no, no médio e longo prazo. Eu não vou estar atraindo os melhores talentos, eu não vou estar atraindo as melhores pessoas. Obviamente, eu vou estar é, exposto a isso. E governança, sem sombra nenhuma de dúvida, é um elemento fundamental de garantir o accountability, de garantir que nossos processos é, estejam adequados. Está absolutamente enraizado, né? o Itaú tem uma tradição de ser um banco de, de governança. É muito importante. Então, a gente tenta, falando um pouco na, agora da área de finanças, garantir que os nossos reportes sejam de transparência máxima possível. A gente se orgulha né, de ganhar é, prêmios de, é, com, com frequência sobre o reporte, mas não por ganhar o prêmio, mas pra, por garantir que nós estamos com um nível de transparência que o mercado perceba, né, que o investidor perceba como algo, algo positivo. Então, eu vejo o tema de sustentabilidade no banco, nas suas várias dimensões, né? a gente usa o ESG, né, a sigla como. Como resumo, mas inserida no modelo de negócio do banco. Ou seja, a gente entende isso é, como algo fundamental para o banco, pro banco prosperar e, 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 o, e, o, e o compliance é, na minha visão, um elemento, mas um elemento menor. Né? A gente está discutindo diversidade aqui, discutindo questões ambientais, a gente vai ver que isso está de fato inserido no, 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 no caminho do banco né? para pro, os primeiros 100 anos né? e para os próximos 100 anos, como o Sérgio o Sérgio lembrou. Né? É, Obrigado, complementando o, o ponto do Broedel, na questão de inserir sustentabilidade nos negócios, inclusive a gente fez aqui uma mudança de gestão importante da nossa parte da nossa agenda climática, que antes reportava para uma área institucional, né, que é a área da Leila, que é a quem eu sucedi aqui no Comitê Executivo, e a parte climática passou a se reportar para o Flávio. Né, que é o nosso head do, do banco de atacado, exatamente para garantir que a agenda climática, a agenda de transformação climática, net zero, que a gente é né, aderente ao, ao protocolo, ela de fato se insira no contexto da nossa relação com os nossos clientes, que a gente seja um agente uh, de transformação climática. Né? E também, se a gente olhar a parte de sustentabilidade por uma outra ótica, que é a ótica do social, né do S do ESG, a gente é conhecido por apoiar diversas e fazer, né, mover diversas iniciativas sociais. Eu vou citar algumas aqui como um exemplo. A gente lançou no final do ano passado um programa de bolsas é, de, de, para universidades, né, para alunos negros. né, Buscando incentivar e apoiar aquela pessoa que entra na universidade e precisa da bolsa para conseguir se manter na universidade. Né. A gente fez um piloto com a, com a USP, que tem já tinha um projeto uh, inversário, uh, né, e a gente fez um piloto para expandir esse projeto, igual a gente já expandiu para outras seis universidades, com um resultado sensacional, inclusive medindo a performance das dos alunos bolsistas, eles elas começam um pouco inferiores aos não bolsistas e terminam superiores. É muito, muito interessante é é muito quando, quando se vê a, a, o aproveitamento escolar, né, da pessoa que recebe a bolsa. Temos o nosso projeto, talvez de maior visibilidade nesse campo, hoje, que é o nosso projeto de mobilidade urbana, né? a bike do, do Itaú. A gente continua investindo forte nesse projeto, expandimos para outros países. Né? Temos nossa presença da bike no, ah, no Chile. Conseguimos aqui apoiar nesse desastre que a gente teve no, no Litoral Norte, a gente conseguiu apoiar ali, a gente teve talvez a felicidade de ter a nossa colônia de férias, né, Sérgio? Ali em São Sebastião, e a gente acolheu 80 famílias por praticamente dois meses ali na nossa colônia de férias por gente que tinha ficado desabrigada por conta ah, do desastre que tinha acontecido. Né? Então, a agenda social é uma agenda muito relevante para a gente que a gente tenta impulsionar a todo momento. Né? E para terminar mesmo, né, Alexandre, na parte de governança, você falou bem da nossa governança com os investidores, ou para fora, vamos dizer assim, né? mas a nossa governança corporativa também é, é, é muito forte. Está né? enraizada no nosso jeito de fazer negócio, está enraizada na nossa forma de, uh, de tomar decisões para, de fato, garantir a accountability, para, de fato, garantir que a melhor decisão é tomada a todo momento. Né? É, então, acho que, que é isso. Como o Alexandre falou, acho que ele resume bem. A parte de SG ou sustentabilidade está, de fato, enraizada e Faz parte do nosso jeito de fazer negócio. Né? Você olha a governança interna do banco, né, que as pessoas têm menos visibilidade, participação do conselho de administração, dos comitês, do, do, do comitê executivo e os outros fóruns de governança, é, a, a gente tem como, a questão regulatória como uma referência, a gente vai muito além disso. Né? Você, na área de RI, acompanha, a gente divulga relatos integrados desde 2016, muito antes desse assunto sequer ser cogitado né, por qualquer por qualquer regulador, né? Então a gente é, vê essa questão, tanto interna quanto externamente, né? Como uma referência, mas a gente quer fazer, de fato, a gente quer ser realmente... Queremos ser é, o, referência. Né? Queremos ser referência nessa questão de, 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 de governança também, como, como um todo. Pegando aqui um, um gancho, não posso deixar de comentar, né? Quando a gente fala da cultura, que é, acho que é a representação máxima do que a gente acredita, da forma como a gente age, né? Quando a gente fala de resultado, né, que a gente é movido por resultado, que acho que é uma marca do banco é, é, há muitos anos, a gente fala de crescimento sustentável né, e, por fim, a gente termina falando que ser youtuber é gerar impacto positivo é, para a sociedade. Quer dizer, isso faz parte da cultura no território de, de resultado. Né. Eu acho que isso sintetiza bem um pouco aqui a fala aqui do Broedio, do, do, do Vitor, acho que dá um... um Fechamento aqui é interessante aqui essa fala aqui. Não conseguiria pensar numa fala melhor de fato para fechar o nosso painel aqui, seja obrigado. <laughs> obrigado. E com isso então a gente encerra esse primeiro painel. É, muito obrigado pela participação de vocês. Tem muito mais pela frente, estamos só começando aqui o dia. Enquanto os executivos do próximo painel se preparam, a gente vai passar aqui um, um comercial que apresenta o Itaú Shop, que é uma loja online dentro do app do Itaú. Pessoal.

Chegou o Italo Shop. É no app, é seguro, é feito com você. Muito bem. E eu estou vendo já que os nossos executivos estão preparados e ansiosos para essa nossa próxima conversa, onde o tema desse segundo painel é sobre o segmento de pessoas físicas, atendimento e operações. Então venham ao palco Vanzo, Zancani, Marina e Constantine. Sejam bem-vindos. Carlos Vanzo é responsável pela área de negócios PF e seguros. A Marina Bellini é a nossa CEO, à frente da diretoria de operações. O Alexandre Zancani é quem lidera a área de produtos e crédito pessoas físicas. E o Carlos Constantini é o head da área de WMS do Itaú Unibanco. Obrigado a todos e vamos direto já para a primeira pergunta desse segundo painel do nosso Itaú Day, né? Lembrando que a gente tem recebido muitas perguntas é, durante a inscrição aqui para o Tal Day. A gente vai tentar é, aqui consolidar algumas em assim, temas comuns né? e, e cobrir o máximo de perguntas possíveis durante aqui o nosso bate-papo. E a primeira para vocês não podia ser outra que não falar sobre clientes, né? mais especificamente sobre centralidade dos clientes. Né? Então a primeira pergunta para vocês, e acho que essa vale obviamente para o painel todo, é sobre as nossas ações que norteiam essa nossa busca de centralidade no cliente. Né? Então, ao longo dos anos, a gente tem visto de fato a melhor expressiva do NPS do banco e muita coisa tem sido feita para melhorar essa, essa satisfação dos clientes em diversos canais e diversos produtos. Né? Então, eu queria, de novo, pergunta para o grupo todo aqui: vocês podiam detalhar um pouco, enfim, nas áreas de vocês, quais são as principais ações? E é os principais projetos que tem norteado essa nossa busca incansável de centralidade no cliente. Vanzo, posso começar contigo? Vamos lá, obrigado pela pergunta, super importante, é muito bacana estar aqui com todos vocês. E centralidade no cliente é um pilar estratégico e cultural do nosso banco, do varejo. Ele é o fio condutor de todos os negócios. É o que norteia aqui as nossas discussões, os nossos investimentos, a nossa prioridade. E a nossa base de clientes é uma base de milhões de clientes. Mas conhecer profundamente é, cada um deles, cada grupo de cliente, tem se tornado aqui fundamental. Até mesmo porque ah, o comportamento, as necessidades, têm mudado de forma importante e o momento de vida é importante que a gente conheça para que essas mudanças elas se tornem é, cada vez mais uma forma da gente conseguir atender às necessidades desses clientes. É, hoje, os clientes são muito mais digitais. E é necessário a gente entender esse novo contexto e conseguir é, atendê-los de uma forma plena. É, e falando em projeto, falando em entender é, essas necessidades complexas, desde 2020 eu acho que a gente já tem buscado é, pensar e organizar a nossa estratégia para atender os clientes da melhor forma. A gente teve um, um projeto grande de transformação, vocês já ouviram aqui algumas vezes, que é o Ivarejo. O Ivarejo ele tratou Centralmente, essa satisfação, centralmente, a experiência dos nossos clientes eh, e a forma com que a gente se relacionava com eles. Eh, e a nossa aspiração nesse momento sempre foi ser um banco digital, aproveitando o digital e o físico, trazendo para o cliente o melhor dos mundos, mas garantindo sempre uma característica bem importante: a decisão do cliente, de como ele quer ser atendido, quando ele quer ser atendido e a melhor forma. E agregar isso na relação, a gente viu que é importante porque isso vai além do transacional e do produto convencional, aquele atendimento do dia a dia. É um modelo muito mais especializado, que agrega é, nesse processo aqui do, do atendimento um ecossistema que ele é bem complexo. Porém, essa integração, essa orquestração dos canais, ele é fundamental para que a gente consiga é, trazer, atender essa expectativa dos nossos clientes. E quando eu falo dessa complexidade e dessas variáveis do modelo, eu passo aqui pelas nossas agências tradicionais, que a gente divide entre hubs e satélites, mas pensando sempre no mercado específico, no tipo de cliente, os nossos espaços Itaú é muito menos transacional e pensando mais em negócios, as nossas agências digital que passa aqui por um modelo eficiente, com ferramental muito Adequado para garantir a proximidade e ao mesmo tempo trazer a possibilidade de um atendimento mais flexível. Horários, WhatsApp, telefone, enfim, outras ferramentas que os clientes demandam, além das centrais de atendimento e dos canais digitais que complementam toda essa dinâmica do atendimento. E o ano passado, muito aqui em conjunto com o Consta também, nós lançamos o Investment Center, que é um lugar, né, um espaço dedicado para os nossos clientes de alta renda. Onde é, o grande objetivo não é o transacional e muito mais a questão da assessoria. Principalmente falando em investimentos, mas não só. Falando de câmbio, cartão de crédito, seguros, enfim. É uma equipe de especialistas disponível para atender os nossos clientes da forma e no momento que eles mais entenderem é, é possível. E para suportar tudo isso, eu não poderia deixar de falar aqui da nossa equipe comercial, da equipe de especialistas especialistas de investimentos, de seguros que complementam toda essa esse ecossistema e traz aqui um equilíbrio bastante importante neste atendimento respeitando aqui as características do, por tipo de cliente, por necessidade, com uma capacitação e perfil adequado a esse momento. E esse equilíbrio que eu queria trazer aqui para vocês entre satisfação e eficiência ele é muito importante. É, a gente para conseguir é, balancear é impossível a gente não falar em inovação e não falar em tecnologia. A gente hoje trabalha de uma forma muito mais ágil, em comunidades muito mais dinâmica, onde a gente consegue entregar para os nossos clientes valor de uma forma muito constante. E isso é muito percebido no dia a dia pelos nossos clientes. Não dá para a gente oferecer tudo para todo mundo. Entendimento da necessidade. Acho que essa é uma palavra importante. O Zancanini depois vai entrar aqui com muito mais propriedade para falar disso. Mas entendendo aqui de uma forma muito bacana é, os grupos e suas necessidades, definindo a proposta de valor para cada grupo, para cada tipo de cliente, de uma forma muito customizada, de uma forma muito organizada e trazendo uma visão integrada, de novo, não é mais a visão de produto, visão de necessidade, mas com o objetivo de trazer a visão cliente é, como um todo e garantindo aqui a abordagem contextualizada. E o grande objetivo disso é trazer engajamento e principalidade. E aí eu estou falando do NMO, o novo modelo operacional. A gente tem muito orgulho dele. Teve uma participação é, grande do comitê executivo, das áreas, para conseguir desenhar esse novo modelo. No final do dia, o que a gente precisa trazer para os nossos clientes é facilidade, experiências dif diferenciadas e o Zancani aqui agora vai trazer outros elementos que possam complementar toda essa dinâmica que eu estou narrando até aqui. Boa, Vanzo. Cara, que orgulho que dá, né? Ouvir essa jornada toda que a gente vem perseguindo ao longo dos últimos anos. Nessa linha, falando tanto de passado quanto de futuro, eu acho que vale reforçar um destaque aqui que o Vanzo deu sobre a forma como as áreas de produto foram organizadas ao longo dos últimos anos, né? Que é toda a questão da transformação para o modelo de comunidades. E acho que o grande avanço aqui foi primeiro quebrar silos funcionais, né? Então a gente tinha muito a questão de áreas de produto, áreas de tecnologia, área de marketing. E o modelo de, com de comunidade ele traz esse elemento de trazer a centralidade do cliente em torno do nosso principal objetivo. Então você tem áreas de. as comunidades nada mais são. Do que a junção de diversas áreas fu funcionais, seja produtos, seja tecnologia, dados, CRM, é, UX, em torno de um objetivo comum, que é atender uma determinada necessidade específica do cliente. A gente tem equipes que estão constantemente conversando com os nossos clientes, entendendo as dores, entendendo as necessidades e trazendo soluções com uma agilidade que antes não era nem imaginável. Então, acho que esse foi um avanço tremendo. E aqui é, vale destacar não só o lado do foco né, de atender as necessidades dos clientes, como também todo o investimento que a gente vem fazendo em torno das plataformas que atendem essas necessidades. Né? O nosso ritmo de modernização dessas plataformas tem avançado num ritmo incrível, e isso traz para a gente não só benefícios de custo, de escala, mas uma velocidade entre ter uma ideia, identificar uma oportunidade, colocá-la é, em implementação, uma velocidade muito grande. E, e com a ideia de como o nosso principal objetivo atender a necessidade do cliente, a inovação ela é constantemente testada. A gente não tem grandes ideias, fica na, na engenharia ali do produto para depois ver o que aconteceu. Não, a gente vai experimentando, vai testando, vai vendo as reações dos clientes e melhorando continuamente esse tipo de solução. E para isso a gente precisa do uso muito grande de dados, porque dados também é a forma como a gente captura né, o comportamento, a necessidade do cliente para ir melhorando as soluções no dia a dia. Falando agora de futuro, eu acho que é, foi um marco muito importante a mudança para o modelo de comunidades. Mas destacando aqui o que o Vanzo falou do novo modelo operacional. O novo modelo operacional, ele é uma forma nova que a gente está organizado desde o comitê executivo até as diferentes áreas de negócio, centrado muito em organizar o banco através em, ao redor das necessidades dos clientes. E ao redor de... É, segmentos né, e perfis de público com uma necessidade específica. Isso quebra um outro tipo de silo, que não são os silos das áreas funcionais, e sim das diferentes áreas de negócio. No passado, e acho que é uma potência muito grande do banco, ele atua muito tempo em dif diferentes frentes, né, negócios, os que a gente chamava de negócios monoliners, nossa unidade de cartões, a Itaú Card, a Itaú no negócio de veículos, sempre foi uma potência muito forte do Ita Itaú, mas ela, muitas dessas áreas e desses negócios tinham um objetivo fechado em si mesmo. E o novo modelo operacional, principalmente agora com a criação da unidade de negócios de pessoa física que eu lidero aqui junto com o Vanzo, a gente consegue entender uma visão end-to-end -end das necessidades do cliente. Então, claro, que às vezes o início do relacionamento se dá através do atingimento, né, de tentar é, prover para o cliente aquilo que ele está precisando, mas o atendimento dessa necessidade ela não, não termina nela mesma. A gente tem uma visão muito longa de ciclo de vida do cliente, o que, que é uma próxima necessidade que pode ser é, continuada a partir do início de um determinado relacionamento com foco muito grande, seja para atender necessidades adicionais do cliente ao longo do ciclo de vida, e seja pra, do ponto de vista do banco, também atingir um engajamento cada vez maior. Eu acho, Zankani, se você me permite, é, é muito interessante ouvir é, a evolução dessa história e, e, e como, como o, o, o modo anterior de negócios vai ficando num passado que parece distante é né? muito difícil pensar em voltar para aquele, aquele modo de negócios e, e é uma, é uma revolução é uma evolução na verdade mas que acontece numa velocidade tão rápida e parece num, num sentido tão é, é, óbvio. Que o, o modelo anterior parece que fica obsoleto muito rapidamente. É, cliente é, um, é uma, sem dúvida, centralidade, é um fio condutor da nossa tomada de decisão. Eu acho que, é, pensando aqui, você comentou a subida de NPS, a WMS não foi uma exceção. É, nós subimos 18 pontos de NPS global de investimentos em apenas dois anos. E, e eu tenho a impressão de que, é, fazendo eco ao que vocês dois falaram, e tenho certeza o que a, a Marina vai nos contar aqui, esse fio condutor é a, é a razão principal para isso, porque a, a, a nossa preocupação genuína tem sido atuar nos problemas que realmente importam para os nossos clientes. Então qualquer exemplo que nós usarmos, eu, eu penso aqui o, o modelo de incentivos dos especialistas iam. É, o especialista Ion, o especialista de investimentos, ele não ganha mais se ele vende um produto que remunera melhor o banco. Ele não ganha mais se ele capta mais num produto de margens maiores. Ele ganha mais quando o cliente ganha mais. Porque naquele momento da transação, não tem nada mais importante para o cliente do que aquilo. É, eu acho que a experiência digital que a gente construiu no Super App, ou no, no, no Ion, são os dois, é, vamos dizer, as duas experiências digitais de investimentos, ela é baseada na mesma coisa. É baseada em identificadores que são importantes para o cliente, eliminar essas dores e antecipar necessidades e oferecer aquilo que o cliente pode precisar. A evolução da, da nossa, nossa corretora, que vem dobrando de tamanho a cada ano, dobrou ano passado, esse ano está dobrando de novo de tamanho ela se deve a antecipar as necessidades dos clientes e oferecer aquilo que os clientes precisam. É, a oferta do private, global, integrada, onshore e offshore, ela acontece dessa maneira porque é assim que o cliente se vê. O cliente se vê como é, um, um portfólio global. Ele tem as, as posições aqui, ele tem as posições fora. É muito melhor para o cliente poder conversar com um banker que olha toda a locação de portfólio, não ter que bater de cabeça um banco que faz o onshore, outro banco que faz o offshore. E isso, aliás, tá sido, tem sido super bem avaliado também é pela base de clientes. É, mas não é só na maneira de servir, na maneira de oferecer o serviço. A própria definição de áreas, o é, desenho das áreas segue essa lógica. Pensa a, a Itau Asset, por exemplo, é, uma, é uma, a maior asset privada do Brasil, confortavelmente numa posição de liderança, com um trilhão de reais de, de ativos sob gestão, poderia ter ficado ali na sua posição de liderança. A gente. Praticamente reformulou a asset completamente nos últimos anos. Hoje temos praticamente quatro assets dentro de uma, com uma área de é, é, asset core, que são os produtos tradicionais, os produtos é, de beta, os produtos com benchmark, é, os produtos de crédito, que inclusive tem um valor muito grande ter tamanho, ter musculatura para poder buscar é, o melhor para os clientes. Mas tem também uma asset de multimesas, que nós. Criamos há menos tempo, mas já é a líder de mercado, trazendo produtos de retorno absoluto. Recentemente criamos uma asset é, de solutions, que tem modelos customizados para os clientes é, corporativos, institucionais e pessoas físicas, além do nosso fund of funds, que já é sinônimo de arquitetura aberta no Brasil desde 1997. É, é a área é, é, que. que é, é, Trouxe a arquitetura aberta, trouxe a plataforma totalmente aberta para o Brasil. E eu acho que o mesmo vale, eu poderia continuar falando aqui as nossas iniciativas de eh, MA, a aquisição da Ideal para trazer uma corretora digital para o nosso ecossistema, a Avenue, mais recentemente, para democratizar o acesso a, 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 ao investimento internacional, a entrada no, no, na inteligência financeira, a criação da inteligência financeira como uma forma de podermos eh, oferecer conteúdo que é super importante no mundo de investimentos. Conteúdo é parte do ecossistema de investimentos e eu acho que assim seria muito legal é, ouvir a Marina porque nada disso para de pé se a gente não tiver obviamente o, o apoio, a sustentação é, da, do banco e das áreas de suporte para que isso funcione dessa maneira, né? Muito legal, muito legal ouvir vocês três contando essa história. Eu ainda tenho pouco tempo de, de Itaú, mas assim com muito orgulho, vendo como a jornada do cliente é prioridade em tudo que a gente faz. A gente pensa na dor do cliente, na oportunidade da solução ser melhor para o cliente o tempo inteiro. Uh, acho que se a gente tiver que uh, resumir três grandes alavancas que a gente tem usado e vai usar muito mais no futuro, vou falar de, de entregas e, e de planos, para continuar melhorando a experiência do cliente: elas são uma alavanca de dados, analíticos e inteligência artificial. Uma alavanca de simplificação e digitalização, e uma alavanca, acho que o Alvanzo falou bastante, né, de uma experiência multicanal, estar onde o cliente quer estar no momento que ele queira, com o atendimento da necessidade que está desafiando a gente de prover o melhor, um melhor serviço. Uh, alguns exemplos, vamos tangibilizar essa história toda aqui de atender o cliente. É, dos diferentes é, negócios. Como é que a gente usa dado, por exemplo, uma jornada dolorida, que é a jornada de fraudes e golpes? Pensa que só em cartão a gente tem 300 milhões de autorizações por mês usando dados. E em linha, a gente consegue identificar 500 mil transações suspeitas, que a gente vai e pergunta na hora para o cliente se ela é válida ou não é válida. Isso trouxe um crescimento de NPS de 7 pontos, uma transação dolorida para o cliente. Um outro momento de dor é a hora que você precisa ativar o sinistro de um seguro. Por um roubo, por uma tragédia natural. O que a gente tem que fazer? Tem que fazer simples para o cliente. Não tem que entregar documento que a gente consegue encontrar em algum lugar e a gente tem que fazer o cliente acionar a gente o menos possível, porque ele tem outras coisas mais importantes para cuidar. Crescimento de 25 pontos no NPS nessa jornada. Se a gente pensar nos atendimentos, a gente tem 200 milhões de interações com os nossos clientes com a gente só na central de atendimento. E o que a gente quer que ela seja. Perfeita, aquilo que o cliente precisa, a gente consegue executar. Usando os dados de 100% dessa monitoria e transcrição, a gente consegue garantir uma correção antes de que o cliente perceba que qualquer execução não tenha sido feita. De novo, um crescimento do NPS de 4 pontos. Falamos de dado, vamos falar de digitalização. Os três aqui dividiram grandes exemplos do foco que a gente tem em usar a tecnologia de ponta. Vamos falar do sonho do carro próprio do nosso cliente. O que, que acontece hoje? 70% dos financiamentos de veículos acontecem em um minuto. Imagina isso. E aí? A gente consegue ler todos esses dados distribuídos pelo mundo afora de uma forma muito fácil para o cliente. O sonho da casa própria. A gente consegue fazer hoje 100% da tomada de documentos e comunicação com os cartórios de forma digital mais de 90% do processo acontece 100% do começo ao fim digital usando tecnologia fazendo a vida do cliente fácil no sonho de crescer o patrimônio que eu consta falar um pouco de ter os nossos clientes pessoa física todos os níveis podendo gerir investimento quatro cliques a gente abre uma conta na corretora PF de correntistas. E para fechar falando também um pouquinho de, de PJ, PJ atacado, grandes empresas, transações complicadas, hoje mais de 30% das nossas contas são abertas em D zero, um NPS de 80. 80 pontos, é quase inimaginável, com redução de custo, como a gente já falou, esse balanço de tecnologia e eficiência para poder continuar investindo nessa experiência que é a experiência digital, que é estar no canal que o cliente quer que a gente se comunice com ele. Seja agência, seja agência digital, as redes sociais, o WhatsApp, a internet, o telefone, os parceiros, onde seja. O que é o nosso futuro? É continuar usando cada vez mais dados. Em tempo real para transações imediatas e inteligentes, entregando o que o cliente quer receber. A gente quer liberar o tempo da nossa equipe para estar tá sempre mais disponível e mais personalizado para todos os nossos clientes. Essa é a jornada para a gente seguir. E dá para acreditar que dá para fazer muita coisa legal, porque já tem muita coisa legal que foi entregue. Perfeito, obrigado Marina. É muito legal ver condensado nesse bate-papo quanto. Já foi feito e quanto mais ainda a gente tem para fazer o entusiasmo de todos para continuar essa jornada. Né? E ficando no tema ainda, a gente tem essa convicção aqui dentro do banco que, obviamente, só é bom para o banco se for bom para o cliente. Né? Então, a gente não tem dúvida que essa jornada de centralidade no cliente também deveria trazer melhora de performance para banco, banco. Né? Então, posso te chamar de novo, vamos claro. para comentar um pouco de claro. como a gente imagina que tudo que a gente discutiu aqui agora vai se refletir em resultados mais sustentáveis e melhores para o banco ao longo do tempo. Bom, Renato, obrigado. É super bacana a gente ver todo esse entusiasmo, né? Zancani, Consta, Marina, você né, falando aqui de uma forma super positiva. Como mencionei aqui é, anteriormente, engajamento e principalidade são aqui os elementos-chave da nossa estratégia. É, a nossa capacidade de gerar resultados, ela está diretamente relacionada à nossa capacidade de ter a principalidade dos nossos clientes. É uma relação totalmente direta. E os clientes mais engajados, a gente vê que eles geram mais resultado. É, quando a gente vê receita líquida menos custo de crédito, a gente está falando quase dez vezes mais. Quando a gente está pensando em charm, quatro vezes menos. E NPS, a gente agrega é, o cliente engajado e o não engajado. Onde temos ou não a principalidade, são oito pontos a mais de NPS. Então, realmente, é uma estratégia que tem se mostrado, a gente já tem sentido isso. É, nos nossos resultados, vencedora, é onde a gente de fato está é, direcionando é, os nossos esforços. E, e os clientes engajados têm é, crescido de forma consistente em todos os segmentos baixa renda e tal agências, uniclass média renda, personalité os clientes é, de cartão de crédito. Então, a gente vê esse engajamento aqui crescendo em todos os segmentos. E o foco é aumentar o relacionamento não só através de novos clientes, mas também. Aproveitar todo o conhecimento que a gente já tem daquela base instalada. Então tem muitos clientes que têm um relacionamento é, parcial, um relacionamento pequeno. E a ideia é que a gente, através desse conhecimento, através de dados, através de informações, a gente possa extrair mais resultado, entregando valor para os nossos clientes. Eu queria dar aqui um, um exemplo do Itau Personalité. No início do ano nós fizemos o lançamento do novo Personalité, que é o nosso segmento de alta renda. Então, junto aqui com o Zancani, Consta Marina, eh, a gente teve aqui muitas discussões e toda mudança que a gente tem feito, a gente procura ouvir os nossos clientes. Isso é fundamental, Equador, qual a oportunidade, qual a necessidade. E nós ouvimos aqui em três grandes tópicos que vieram. É o modelo de atendimento, esse cliente de alta renda, ele tem uma necessidade de investimentos, de conhecer, de apoio. E além disso também, eh, a nossa visão para soluções eh, na visão cliente. Então as soluções não mais na visão produto específica, mas tentando atender o cliente de uma forma mais é, organizada. E o nosso foco sempre buscando experiência e necessidade, né? Esse conjunto de coisas. E nós tivemos aqui respostas para vários desses elementos, mas a gente viu que investimentos, seguros e cartão de crédito é de fato onde existem oportunidades, existem necessidades que a gente pode de alguma forma atender e é onde a gente, através do novo modelo, a gente organizou todo esse, esse, esse ecossistema do Personal IT para garantir é, esse atendimento aqui, e a gente já percebe nos últimos períodos de análise um crescimento de 11 pontos no nosso NPS, no Personal IT. E a gente já iniciou também a nossa revisão no cliente de média renda. É um grupo maior de clientes, é um grupo mais heterogêneo, mas também com uma grande oportunidade tem um potencial grande tanto aqui no banco como de mercado e a gente está investindo aqui esforços para trazer aqui um modelo tão eficiente e tão poderoso como a gente viu é, no alta renda e o que a gente espera com essa estratégia é um crescimento cada vez mais consistente da nossa principalidade e o resultado aqui ele vai ser um resultado sustentável no tempo porque a principalidade traz aqui um relacionamento de longo prazo um NPS, como eu falei, mais consistente, então, um promotor da nossa marca. Eu queria também trazer: eu falei do Uniclass, falei do Personalité, eu queria também, também trazer um exemplo é, de seguros. A Marina comentou que nós melhoramos muito a questão do sinistro, né? é, reduzindo a quantidade de informações, de, de, de documentos. É, a gente, é, nos últimos dois anos, era uma operação que, que vinha de lado por algum tempo e a gente tem crescido a sua operação bastante, cresceu 40% nos últimos dois anos, ganhando aqui posições de market share. Isso muito é, embasado em alguns itens. Venda especializada, assim como investimentos seguros, também bastante relevante, são produtos, alguns são simples e outros são produtos complexos, que de fato precisa de um esclarecimento para os nossos clientes. Produtos modulares... Canais digitais com um crescimento também bastante forte, 60% de crescimento nos canais digitais. E o ponto que a Marina traz, que de fato mostra a nossa preocupação com os clientes, é o que ela disse em ganho de NPS, está traduzido aqui na redução de tempo para a gente é, assumir aqui o pagamento dos sinistros. Vanzo, super obrigado. Eu quero ficar no tema, Você falou de oportunidades né, em diversos segmentos. Deixa eu emendar aqui chega muita pergunta de investidores sobre crescimento. Então, o banco já tem, de fato, uma participação relevante em quase todos os setores que atua. Sempre fica a dúvida, o que mais tem para ser feito? Quais são as oportunidades? Onde mais a gente pode crescer? E eu queria trazer isso para vocês, Zancani. Você olhando necessidades, né? olhando produtos, necessidades, onde você enxerga as grandes oportunidades, as vendas de crescimento que o banco tem, especialmente aqui em pessoas físicas? Vou... Responder aqui, construindo em cima de muito do que o Vanzo comentou. É, às vezes a gente é questionado, né? Será que o Itaú já não é grande demais, já tem uma liderança relevante em vários negócios, tem tantas oportunidades de crescimento de fato? É mais uma questão de rentabilização? E aqui eu acho que depende muito da forma como você enxerga crescimento. De fato, a gente já tem uma base de clientes muito expressiva, nos mais diferentes segmentos de mercado, nas mais diferentes regiões do país. Então, não necessariamente crescer mais significa é, conquistar tantos clientes a mais, embora isso faça parte da nossa estratégia também. Mas aumentar o engajamento e a principalidade. É, nossa, é o nosso grande potencial de destravar valor e, e conquistar crescimento e maior engajamento de clientes, satisfação dos clientes. Então a gente tem uma base relevante de correntistas, mas tem uma base muito relevante também de clientes não correntistas que tem basicamente um relacionamento único com o banco. Seja através de um cartão de crédito, seja através de um consignado, seja através de um financiamento de veículos, de um financiamento imobiliário. E quando a gente viu o potencial que isso tem de destravar valor para o banco, é da gente fazer mais cross-sell, mas isso não depende só de, uma, de um esforço de venda. A verdade é que esse ponto de partida ele é resultado da forma como a gente estava estruturado. Antes do novo modelo operacional, cada uma dessas unidades eram unidades de negócio separadas. Quando a gente fala quem é cliente tal a gente não tinha essa resposta de bate pronto, porque era assim, quem que é a quantidade de clientes da Itaúcard, a quantidade de clientes correntistas. Agora a gente tem clareza de quem são os clientes pessoa física e o que que a gente pode atingir com eles. Um segundo gap é também a forma como a gente se relaciona com esse cliente. Você falar de cross-sell para muitos desses clientes, a forma como a gente se relaciona com eles são através de aplicativos distintos ou muitas vezes um relacionamento que nem é digital. Então, para um, levar o Banco Itaú e todas as suas soluções para esses clientes, você tem um esforço hercúleo do ponto de vista de vendas, mas o cliente também tem uma dor muito grande, porque cada novo produto que ele viesse a contratar, ele tem um esforço de falar de novo quem ele é, ter uma nova forma de logar no banco, novas senhas. E isso a gente está endereçando com um projeto super prioritário que a gente está muito empolgado, que a gente tem batizado internamente de de One Itaú. É como levar para 100% dos nossos clientes 100% das nossas soluções. Independente da forma como ele, ele iniciou o relacionamento. O que, que a gente quer colocar, que, que ovo de pé que a gente quer colocar aqui? É a capacidade de atender uma necessidade do cliente onde o cliente está. Com a necessidade que ele tem naquele momento, mas a partir dessa conquista desse cliente, atendendo o que ele precisa, que no minuto seguinte, um Itaú de vantagem já esteja disponível para ele a um clique, sem dor, sem fricção, através, de, mesmo que a gente mantenha mais de um aplicativo, que todas as soluções estejam em todos os aplicativos. Que seja um login fácil, que ele não tenha que mostrar de novo e apresentar quem é o cliente, que a gente já conheça ele. O segundo elemento aqui que eu vejo de grande potencial de crescimento a gente falou muito né desse conceito de não olhar produto e olhar necessidade eu vou dar um exemplo que é por exemplo o que é enxergar produto ah é um gestor do produto crédito imobiliário o que é entender uma necessidade é como eu atendo a necessidade do cliente que adquirir um bem adquirir um bem eu preciso estar no momento da aquisição do bem porque ninguém acorda querendo contratar um financiamento imobiliário. A pessoa acorda querendo realizar o sonho da casa própria. Então para isso é super importante uma estratégia às vezes de canal externo tá o cliente não compra a casa numa agência, ele não compra a casa no aplicativo do banco, ele compra na imobiliária, ele está ali vendo, vendo os imóveis, então as nossas parcerias externas são fundamentais para identificar essa oportunidade no momento onde ela está nascendo. Só que a gente quer levar a solução do crédito imobiliário para esse momento. E aí vamos trabalhar. Melhoria de jornadas, eu achei muito bacana que a Marina comentou, né? Todo o processo de digitalização aqui, de um momento super complexo da vida do cliente, que é a aquisição da casa própria. E aqui a gente teve uma evolução, por exemplo, de NPS de 30 pontos, de 30 Incrível. para 80. Então, avanço, na verdade, de 50 pontos, num momento que é crucial. Só que qual que é o nosso grande objetivo? Vender um crédito imobiliário. Claro que não. Nós queremos ajudar o cliente a realizar o sonho da casa própria, mas ao mesmo tempo levar o Itaú todo para um relacionamento de longo prazo. Pensa que a gente está atendendo a, a necessidade né, de um cliente, normalmente com poder aquisitivo, com uma capacidade de prosperar. Ele está aumentando o patrimônio. E se você consegue aproveitar esse momento, que é super crítico, crítico para o cliente, e levar junto, já na sequência, às vezes, uma solução de investimento. Uma forma de pagamento diferenciada, uma solução de crédito diferenciada para ele, isso abre portas para um resultado que não está no produto em si. E aqui eu vou dar um dado: para cada crédito imobiliário que a gente vende, um terço do resultado incremental desta venda ou desse atingimento de sonho ele vem no produto. Dois terços do incremento de resultado ele não vem pelo produto, ele vem pelo que o produto, de novo, Cliente de alto potencial, próspero, está trazendo de engajamento de longuíssimo prazo. Ele traz duas vezes mais resultado a, a, através da diminuição de churn, do aumento de engajamento, do aumento de venda de outros produtos. Isso é só um exemplo, né? Eu estou falando da cadeia aqui, é a aquisição de bem, mas é como eu facilito. Ah, o uso do FGTS para aquisição desse bem, como eu ofereço soluções de um seguro residencial de forma 100% digital. É um pacote completo para solucionar as necessidades do cliente, independente se isso tem a ver com crédito imobiliário, às vezes com uma solução de seguros ou com outro tipo de soluções. Faz todo sentido e eu já vou, eu vou continuar no mesmo tema, tá? Passou que agora Constantine. Obviamente, investimentos. É, é também uma, uma necessidade importantíssima dos nossos clientes e é uma área que tem sofrido transformações incríveis nos últimos anos você já falou um pouco na primeira, na primeira resposta né, que você deu hoje mas conta mais pra gente conta, assim, é, que está a gente está nessa transformação e quais são as grandes oportunidades que você vê com o Ion, com, com, com a corretora, enfim, no outro momento? Então, conta um pouco mais para a gente de, de investimentos. Super, super legal a, a, a pergunta e a oportunidade de falar depois do Zancani aqui, porque é, eu acho que é, é exatamente isso. Investir é uma necessidade, é, e, e ninguém sai de casa para comprar um CDB ou para comprar um fundo. Você sai de casa para multiplicar seu patrimônio. Você sai de casa para rentabilizar o seu patrimônio. E, e, e é assim que a gente enxerga na WMS, eu queria falar em três pontos que eu considero fundamentais, que têm norteado a nossa estratégia até aqui e vão continuar a nortear a nossa a, no, a nossa tomada de decisão. A primeira, a gente vê muito valor num sistema integrado de investimentos. Isso vai continuar a funcionar dessa maneira. O que é um sistema integrado de investimentos? É um sistema que tem a distribuição, a oferta e a experiência, inclusive a experiência digital, o conteúdo, que como eu falei mais cedo, para investimentos, é consumido como parte da tomada de decisão. Portanto, o, o, o cliente que tem essa necessidade, ele consome é, conteúdo para tomar sua decisão a gestão de ativos, a infraestrutura é, de mercado de capitais, a gente é líder em várias partes da, da infraestrutura, infraestrutura quero dizer fund services, e, é, custódia, controladoria e tudo mais, e, acima de tudo, a originação de bons produtos. Para originar bons produtos, você precisa ter acesso ao mercado. Você precisa ter acesso à, à, à fonte, aos emissores, que, que é de onde vêm os bons produtos, para que você possa fazer essa, esse flywheel e, e trazer os melhores produtos, distribuir os melhores produtos, fazer a gestão dos melhores produtos e assim por diante. Mas o segundo ponto, é igualmente importante, é como você faz isso casar com o full bank é, e aí vai muito na linha do que algumas coisas que o Zancani falou hoje e o Vanzo falou um pouco mais cedo é como você traz isso para o Anitau como é que você consegue atender o cliente é, na plenitude e aqui eu poderia de novo dar o exemplo é, do, do, da, da convivência na experiência digital do Super App que é o nosso carro-chefe que é onde o cliente vai ser atendido de maneira Geral, vai, vai, vai suprir suas necessidades ali, é, de, de, é, vai, vai resolver sua vida financeira, inclusive de investimentos, ou do Ion App, que é onde o cliente pode fazer uma imersão, uma experiência mais imersiva em investimentos, onde ele vai poder fazer cada vez mais é, simulações de carteira, coisas que talvez não atenda, a, não seja uma necessidade para vários clientes, mas é uma necessidade de alguns clientes investidores que querem fazer essa experiência imersiva. Essa convivência tem um depara no atendimento humano. É, o, o, o casamento muito bem sucedido, por exemplo, que a gente tem experimentado entre o. o os gerentes de relacionamento, personalité, por exemplo, e os especialistas de investimento no mundo iam. É, de novo, você traz toda essa especialização, mas você traz todo o relacionamento e o conhecimento do cliente que o, o gerente de relacionamento consegue trazer. Esse esse, essa combinação, para mim, é um, é um segundo é, é, pilar muito importante que eu considero que norteou a nossa, a nossa estratégia até aqui, vai continuar norteando, e eu acho que é para onde o mundo de investimentos vai caminhar. Não adianta você ser um monoliner super bem focado se você não tiver essa, esse entendimento de todas as necessidades do cliente. E não adianta você ser um, um, um generalista que não consiga falar. Com profundidade do tema. Essa para mim é uma característica super importante. Mas tem uma terceira, que às vezes a gente esquece de falar dela, mas eu acho super importante, tá? que é a experiência. Falar de investimentos e oferecer investimentos é, é um assunto sério. Falar de investimentos. Se você, eu, a gente falou muito de inovação, eu adoro falar. Inovação é um tema super contagiante. A gente não para de trazer novas ofertas, redesenhar a área, redesenhar a jornada e tal. Mas, olha, uma coisa é falar de inovação. É, e, e outra coisa é falar de inovação tendo como bagagem é, uma, uma experiência que gabarita você poder trazer isso com muita responsabilidade. Aí eu acho que faz muita diferença você estar inserido, por exemplo, na WMS Itaú Unibanco, um banco, uma, uma, uma instituição que vai fazer 100 anos, uma, uma asset que tem... Mais de 60 anos, um private com mais de 30, um private internacional com mais de 16. A gente acabou de é, comemorar este ano é, é, 50 anos no serviço de escrituração. É, que é um serviço, de novo, falando da infraestrutura, um serviço que a gente presta para os emissores do mercado de capitais. É, investimentos vai continuar crescendo. É, eu acho que a gente tem um desafio aqui, a gente tem 30% de market share em private bank. É, no, no segmento de alta renda, alguma coisa perto de, de 20, é, de ativos sob custódia. Mas a gente tem ganhado muito revenue share. Por quê? Porque a gente tem cada vez, cada vez mais completado a nossa oferta. Então, nosso revenue share tem crescido rapidamente à medida que a gente traz mais produtos, mais oferta de investimento, para os clientes. Eu acho que tem muito crescimento ainda para acontecer em investimentos. Eu acho que a gente tem uma fase importante de consolidação vindo pela frente, porque tem trazido consolidação do nosso modelo, tem trazido, a gente tem trazido muita ferramenta nova, que vai permitir tanto eficiência, tanto melhora de, de gestão de, de account load, de, de é, produtividade do nosso, do nosso modelo, quanto atendimento. Para os nossos clientes. Então, eu, eu sou muito animado também, só para uh, encerrar, Renato, com o momento da regulação no setor. O setor está indo para mais transparência. Perfeito. Eu acho que o cliente é o grande vencedor e junto com o cliente, que é grande vencedor, é quem tem uma proposta de incentivos alinhada ao cliente, onde eu incluo a nossa proposta. Portanto, quanto mais transparência, quanto mais visibilidade, melhor para quem tiver um modelo como o nosso. Eu sou muito animado com o momento é, e a direção é, pra, pra, da, da regulação que o setor está caminhando. Estou bastante é, empolgado com a, a, o mundo de investimentos aqui para frente. Excelente e eu vou aqui terminar então, Marina, com uma, com uma pergunta para você. Eu queria dar um zoom aqui num tema que você tocou no, no começo da tua da tua resposta da primeira pergunta, que é a parte de atendimento, que é uma das áreas que está contigo, né? E a gente sabe que atendimento, obviamente, é central de uma boa experiência do cliente, o atendimento pós-vendas e, e enfim. É... Vocês têm feito muitas coisas ao longo dos anos, mas eu sei que tem um pipeline legal também de inovações. Conta para a gente um pouco o que vocês fizeram e o que está aqui no forno, igual os, os três aqui comentaram, das, das novidades que estão por vir ainda. Legal, muito bom fechar falando de atendimento, porque no final é para isso que a gente existe, né? para atender o nosso, o nosso cliente com soluções cada vez uh, mais completas e, e fala muito de inovação no atendimento, mas antes de falar de tecnologia e inovação, vou falar que assim, a nossa grande inovação é a nossa cultura, é o nosso youtuber que está olhando a oportunidade de tecnologia, que está olhando a oportunidade de processo e transformando isso em ações reais para os nossos clientes. Mas, óbvio, né? tecnologia ajuda a, a gente ter essa força de gente aí voltada para uma experiência cada vez melhor. Acho que tem três tecnologias que estão fazendo muita diferença hoje em dia e, e vão falar um pouquinho mais do futuro. É, a gente já tem o atendimento virtual do Itaú, a gente chama o nosso AVI. Hoje, 68% do que chega de atendimento para o Itaú a gente faz pelo atendimento virtual e a gente tem aquela premissa: se o cliente quiser falar com o humano, ele vai falar. Mas imagina isso, 68% do cliente escolhe não falar porque ele tem a resolução na hora da demanda que ele quer. E a ideia é continuar colocando mais e mais jornadas suportadas por dados contextualizados para que esse atendimento possa ser feito, porque sempre, se a gente conseguir fazer, ele vai ser muito mais rápido do que o atendimento humano. Então, essa foi uma tecnologia que alguns anos antes decidiu internalizar e fazer proprietária do Itaú porque a gente acredita que a gente conhece muito bem o cliente e continua conhecendo porque ela se retroalimenta para cada vez mais jornadas serem solucionadas mais rápido de forma autoserviço para cada um dos nossos clientes então essa é uma tecnologia campeã que a gente quer continuar aumentando e copiando essa tecnologia para os negócios né porque no final o atendimento não é só da central de atendimento a outra tecnologia que a gente está vendo muito valor é que a gente fala o analytics preditivo é antes do cliente falar com a gente, a gente falar com ele. Eu falei antes que a gente tem 200 milhões de interações do cliente com a gente. A gente tem 650 milhões da gente com o cliente antes dele pensar que ele tem que falar com a gente. É um pouco, tanto no pré-venda, como no venda, como no pós-venda, eu já sei que uma fatura do cartão chegou no limite, eu sugiro o pagamento antecipado, se ele quiser, para liberar o limite. Eu não preciso pedir, esperar e pedir para ele me perguntar aquilo. Eu sei se eu estou fazendo uma compra, se vai bater no vencimento do cartão, a mesma coisa, a gente quer renovar aquele cartão. É, eu tenho aí a liberação de um, de um seguro, a gente já deu vários. Exemplos, a gente consegue por contextualização prever que o cliente quer falar com a gente e a gente fala com ele antes de novo com uma solução de auto serviço para ele se auto atender. E a gente tem obviamente também o analytics reativo, que é contextualizar entender como o cliente está falando com a gente e poder dar maior resposta com resolução na hora. E hoje, três quartos das demandas que a gente recebe do cliente, elas são contextualizadas e a gente consegue responder imediatamente. O que a gente faz além de aprender para o atendimento ser melhor? O Vanzo falou do YouTuber Escuta, de como a gente está ouvindo e ligando para o cliente para falar. O que a gente faz também é disponibilizar 100% das ligações para todos os YouTubers. Então, além de poder falar com os clientes quando a gente quiser... A gente consegue ouvir como ele já falou com a gente e entender os times de produtos, times dos diferentes segmentos. Isso traz um aprendizado de novo para o youtuber cada vez mais conhecer o nosso cliente. Obviamente, não dá para falar de tecnologia e atendimento sem falar da inteligência artificial cognitiva que a gente está trazendo e começando a experimentar. Então, eu deixo um spoiler de como vai ser isso no futuro, melhorando a interação para os nossos clientes. Acho um bom jeito de fechar uh, a nossa sessão PF, é dar um pulinho na próxima e também falar um pouquinho de PJ. Um serviço novo que a gente acabou de lançar, agora em janeiro, é a nossa IGA, Itaú Gestão de Ativos. É pegar os nossos serviços de compras, gestão de ativos não financeiros e patrimônios que a gente faz para todo o Itaú e oferecer para os nossos clientes de médio e grande porte. Para trazer eficiência, qualidade, ética na educação e inovação para os nossos clientes. Nesse ambiente macroeconômico que a gente está, qual é o cliente que não quer? poder contar com a escala e o conhecimento que a gente oferece para o próprio Itaú. Então acho que ajuda a transferir para a próxima sessão, né Renato? Obrigado pelo gancho, Marina. Obrigado, Vans. Obrigado, Consta. Obrigado, Zancani pelo pelo bate-papo. E com isso a gente termina aqui então o nosso painel. Sobre pessoas físicas, né? A gente vai ter no um painel sobre pessoas jurídicas. Enquanto a gente se despede aqui, se prepara para o próximo. Vamos ver por favor aqui um comercial que apresenta o cartão virtual do Itaú, que é uma forma prática e segura. Para pagamentos online. Obrigado, pessoal. Obrigado. Obrigada. Eu queria ensinar de música, sabe? Mas eu tenho medo de colocar no meu cartão. Usa o cartão virtual Itaú. Deixa hum. Ele só existe dentro do aplicativo Itaú, então ele é muito mais seguro e prático. Bonito, né? Lindo. Bom para pagamentos online que se repetem, tipo esse, de assistir série, uhum. filmes, essas coisas. Ó, oh, cartão virtual Itaú, né? Assinar pela internet de boa, isso é muito você, isso é muito Itaú. Itaú feito com você. Finalmente, para começar esse terceiro painel, terceiro e último, mas obviamente não menos importante, onde nós conversaremos sobre pessoas jurídicas. Tesouraria América Latina e Tecnologia. Eu convido para vir o palco agora o Flávio, o André, o Pedro e o Guerra. Por favor, venham para cá, sejam bem-vindos. Flávio Souza é o CEO do Itaú BBA, o braço de atacado do Itaú Unibanco. André Rodrigues é o responsável pelas pequenas e médias empresas. Pedro Lorenzini está à frente de mercados globais, tesouraria e América Latina. E, por fim, Ricardo Guerra que lidera toda a área de tecnologia do banco. Bem-vindos de novo. Obrigado. Obrigado, Guerra, Flávio, André e Pedro. Vamos começar o último painel, então, desse, desse tal day? O último, mas não menos importante, obviamente. Né? E, aliás, esse painel, a gente traz, né, então, um foco aqui em alguns outros negócios do banco, tecnologia, tesouraria, é, o Itaú BBA e pequenas e médias empresas que certa medida, são assuntos menos conhecidos do público geral do banco, né? que, que vê as agências na rua, que, que tem mais contato com o Banco Pessoa Física. Então, para começar esse painel, sugiro a gente passar aqui, então, Pedro, você, o André e o Flávio, dando uma breve, enfim, contando um pouco dos negócios de vocês. Acho que é uma boa entrada para esse nosso último painel. Flávio, pode começar com você? Claro. Legal. Acho que é um ótimo tema para a gente começar aqui o painel, Renato. Falando um pouquinho do Itaú BBA, né? o que é o Itaú BBA? O Itaú BBA ele é a nossa unidade de negócios no Itaú Unibanco, dedicada aqui ao atendimento é, das grandes ah, empresas do Brasil. Né? Então hoje nós temos uma relação com 23 mil dos maiores grupos econômicos do Brasil. Essa relação ela se dá através de uma oferta que é muito abrangente. Essa oferta ela começa na parte transacional, em cash management, todo... Um menu de, de produtos de crédito, passando toda a parte de derivativos, câmbio e indo até as operações mais estratégicas, né? toda a assessoria de banco de investimento que nós fazemos para os nossos clientes, desde a emissão de dívida, a parte de emissão de ações e as operações de fusões e, e aquisições. E como é que a gente se organizou para poder atender esses nossos clientes? Nós temos no Itaú BBA segmentos que são especializados de ponta a ponta. O que, é que a gente quer dizer com isso? Esses segmentos, não só na parte comercial, mas em todas as nossas áreas para dentro do banco, passando pelas mesas, pela parte de crédito, por operações e etc., elas estão dedicadas para o atendimento de cada um desses, para cada um desses clientes, com uma proposta de valor bastante especializada. E hoje nós temos quatro grandes segmentos na nossa operação. Nós temos o segmento do Ultra, que atendem os principais conglomerados é, do Brasil. Nós temos o segmento das grandes empresas, onde a gente hoje se relaciona com aproximadamente mil grupos econômicos. As médias empresas no, com as quais a gente se relaciona aqui com aproximadamente 17 mil grupos. E temos 5 mil clientes no nosso segmento de agronegócio, além de alguns nichos especializados. E essa nossa atividade do Itaú BBA, ela vem passando por um período aqui de um crescimento muito interessante, um ciclo realmente de alguns anos já, muito positivo, tanto do crescimento da operação, mas também um crescimento com rentabilidade. Só para a gente ter aqui uma referência, nesses últimos dois anos, o PB dessa operação cresceu 60%, o produto bancário, né, a receita da operação, e com uma combinação aqui de um custo de crédito com um comportamento muito saudável durante esse período. Nós dobramos o resultado da operação aqui nesses últimos dois anos. E da onde que vem o crescimento é, dessa nossa operação, né? Ele não só vem ah, de um crescimento bastante importante nas grandes empresas, que é o segmento de origem aqui do Itaú BBA, mas ao longo dos últimos anos a gente tem dedicado também um forte esforço aqui no desenvolvimento de novos segmentos. Então, ao longo desses últimos anos, basicamente nós criamos ah, através dos novos segmentos que a gente passou a atuar um novo Itaú BBA, ou seja, quando a gente olha hoje o Itaú BBA, metade da nossa operação, ele é decorrente das grandes empresas e metade da nossa operação, ele já é decorrente desses novos segmentos, em particular aqui o segmento do agronegócio e das médias empresas. E o que, é, por fim, não menos importante, né, isso tem acontecido, o que nos dá muita satisfação é através do reconhecimento dos nossos clientes. Esse crescimento tem sido acompanhado aqui por um nível de satisfação muito alto. Hoje o NPS da nossa operação aqui, ele já vem há algum tempo num patamar de 80 pontos, o que realmente nos coloca aqui é, num nível de excelência. Né? Ou seja, o Itaú BBA é uma operação que está aí completando 20 anos a ah, esse ano, bastante saudável, crescendo num ritmo forte, e com isso a gente tem conseguido aqui contribuir ao longo desses anos com uma participação importante, mais de um terço do resultado do Itaú Unibanco. Super relevante, Flávio. Obrigado. E posso continuar contigo aqui, André, para te falar de pequenas e médias empresas? Sem dúvida, Renato. Eu acho que, olhando aqui a cadeia de pessoas jurídicas do banco, o negócio de PME, de pequenas e médias empresas do, do Itaú Unibanco, é um dos maiores e mais... Eu diria mais rentáveis negócios que a gente tem na nossa operação. Se a gente olhar só o, o LAIR, o lucro de, de impostos aqui das PMS que estão no varejo, a gente já está atingindo um patamar da ordem de dois dígitos, de 10 bilhões de reais. Isso comandando uma rentabilidade, num, enfim, num nível muito elevado, superior, a rentabilidade, o raroque dessa operação já é superior a 35%. E o que eu acho que é mais bacana, com muita perspectiva de crescimento quando a gente olha para os clientes potenciais que a gente pode trazer para esse modelo de atendimento que a gente tem hoje a gente está falando de três a quatro vezes a base de clientes que a gente tem hoje sendo que uma parte importante dessa oportunidade está dentro do próprio ecossistema de negócios do conglomerado então são pessoas jurídicas que são que têm vínculos, com outras operações do banco, tem vínculos com o Itaú BBA, com a rede, com segmentos de pessoa física. É, fora tudo que tem, obviamente, que são não clientes do, do, do nosso conglomerado. Então, realmente, uma oportunidade de crescimento muito interessante. A nossa operação já possui, eu diria, alguns diferenciais competitivos bem estabelecidos. Isso se traduz no NPS, isso traduz, eu diria, na gestão de crédito robusta que a gente tem na operação. Mas, para além disso, a gente ainda tem uma oportunidade muito grande de ampliar ou de amplificar aqui os diferenciais competitivos. E um dos temas que eu espero que a gente possa falar hoje aqui é, por exemplo, sobre a integração de banking e adquirência que a gente está promovendo de uma maneira mais estrutural esse ano. Vamos falar disso, sim, com certeza, André. Obrigado. E Pedro, você também tem clientes, é, pessoas jurídicas, né, seja na tesouraria, institucionais, em América Latina também, mas tem mais coisas aqui sobre sua gestão. Conta para a gente um pouco. Legal. Teu, teu... Ótimo, Renato. uma ótima oportunidade para a gente falar um pouquinho aqui dos business que a gente tem pelo, pela América Latina e pelo mundo de global markets e travel. Bom, começando por América Latina, como você sabe, nós temos bancos universais é, espalhados aqui pelos países: Argentina, Uruguai, Paraguai, Chile e Colômbia, principalmente. E a gente tem feito investimentos significativos né, estratégicos na direção de modernizar os processos e na digi digitalização da experiência dos nossos clientes. Isso principalmente é através do uso das comunidades ágeis, tá? Isso a gente tem, tem feito isso através de to, em, em todos os países. À medida que a gente melhora é, as nossas soluções, os nossos processos, a gente consegue muito mais sinergia de produtos. Isso gera melhores soluções e respostas muito mais rápidas e completas para os nossos clientes. Isso é a condição fundamental para a gente poder trazer mais clientes e aprofundar o nosso market share dos clientes existentes, né? Por enquanto, a assertividade dessa estratégia parece que está bastante acertada. Ela se reflete muito dos nossos números, por exemplo, o que a gente cresceu em termos de resultado deste quarto aqui, do primeiro quarto para o último quarto, a gente subiu quase 20% em termos de geração de, de, de lucro na última linha, gerando aproximadamente 800 milhões de reais na soma das unidades. Mas eu acho que o que é mais importante, não só a numerologia dos balanços dos resultados, mas os nossos números de NPS, que é a satisfação dos nossos clientes. No Chile, só para contextualizar, é que é a nossa maior operação fora do Brasil, a gente sai em 2018 da décima posição de NPS para número um em praticamente todas as categorias, todas as nossas métricas de NPS que a gente tem no Chile. E isso acontece também no, no Cone Sul. No Uruguai, a gente é número um em praticamente todas as métricas que a gente tem de medida de NPS, o que é muito legal, porque a gente realmente está pro, tá propondo uma solução e um, um, um aconselhamento, né, ou ajudando o nosso cliente em todas as frentes que a gente tem ali eh, nos produtos e todas as necessidades que eles têm nos países. Falando um pouquinho de, de global markets, eh, eu diria que a gente tem um negócio bastante consolidado e bastante rentável. Mas aqui a gente tem que estar em constante evolução e modernização. A gente atua em todos os mercados locais, todos os fatores de risco dos mercados locais. E a gente acessa os principais mercados globais para poder atender as necessidades dos nossos clientes. Então a gente foca naquilo que faz sentido para os nossos clientes para poder entregar as soluções aqui no Brasil. Direi que a nossa gestão de risco hoje é super completa e muito moderna. E isso permite a gente é, atravessar esses momentos de crise, às vezes mais agudas, que tem muita volatilidade. A gente consegue passar por essas crises capturando valor, atendendo nossos clientes e gerando resultado para o banco. Acho que isso é condição fundamental para a gente poder entregar, em última instância, um bom produto, uma boa assessoria para os nossos clientes também nesse sentido. Diria que, dentro do mundo de global markets, talento, modernização, inovação, diversificação de produtos então, a gente tem energia, commodities, ativos criptos, ativos internacionais e muita disciplina na gestão de risco, nesse pacote como um todo acho que são os pilares fundamentais do nosso negócio. Eu diria que a combinação disso é o que faz a gente figurar ali no topo dos rankings onde a gente participa. Então, quando a gente olha aqueles que a gente consegue mensurar é, é, mais objetivamente, como o, o mercado de câmbio comercial, a gente é primeiro em importação e exportação no Brasil, no Chile, no Uruguai, Paraguai. Derivativos, a gente tem mais de 15% de market share, também é primeiro, a, com bastante consistência. Eu diria que a soma dessas práticas e disciplinas nos coloca nessa posição. Diria também o seguinte, que a maturidade e essa busca por inovação e transformação do negócio acaba produzindo uma consistência dos nossos números. Né? E eles conseguem ser assim, acho que a gente consegue perceber essa consistência nos resultados que a gente tem mostrado com margem com o mercado, que tem sido bastante consistentes nesses últimos quartos, aí, eu diria até talvez anos aqui, que a gente consegue aí apresentar resultados consistentes na nossa, na nossa gestão dentro do mundo de global markets consistentes em termos absolutos e relativos, né, Pedro? Eu acho que tem uma de fato a performance destacada em relação ao mercado também nesses últimos trimestres, né? André, você deixou um gancho aqui que, eu, que eu, eu vou ter que puxar esse gancho que você deixou na tua na tua resposta da primeira pergunta e tua empolgação, obviamente, com, com o potencial de PMEs é claro e, e eu queria explorar um pouco mais isso, né? A gente a gente vê hoje já uma performance destacada do banco nesse segmento, mas claramente escutando parece que tem muito mais para ser feito, né? Então me conta um pouco assim, é, o que você acha que tem sido o diferencial do Itaú até agora e o que mais se enxerga pela frente para a PMS? Bacana, Renato. Eu acho que enfim, acho que tem um conjunto de elementos importantes, mas eu acho que eu vou destacar dois aqui que me, que me ocorrem que eu acho que são particularmente distintivos da nossa operação. O primeiro é gestão de risco de crédito. Eu acho que a gente realmente conseguiu um posicionamento na indústria que é muito destacado. Esse é o modelo de negócio de PMS que a gente vem desenvolvendo no conglomerado há praticamente uma década. Começou lá em 2014, 2015, começou primeiro pelo middle market nos últimos quatro, cinco anos, mais no, no varejo das PMS. Né? E aqui não tem bala de prata, Renato. É uma combinação muito ampla de elementos que são estruturantes mesmo do modelo de negócio. Boa parte deles, acho que cabe destacar aqui, que é desenvolvimento proprietário. tá Então, com isso, a gente foi consolidando ao longo desse tempo todo uma diferenciação que eu diria que é bastante significativa. E a gente percebe, de fato, que a concorrência talvez viva hoje uma realidade um tanto distinta. Né? Os nossos concorrentes tradicionais, uma parte importante deles, talvez mais no modo de gestão de crise, de enfim, períodos difíceis, de fato, o cenário é muito desafiador. Os novos entrantes aqui, com, com as dificuldades enormes, aqui, os desafios de prover crédito de forma, é, eu diria, sustentável e relevante nessa indústria, e penetrar até em clientes de mais alto valor. Né? E quando a gente olha aqui para o Itaú no Unibanco, nossa operação toda de PMEs, acho que os, os fatos né, eles falam por si. Talvez hoje não haja muito paralelo na indústria, do ponto de vista de consistência. A gente estava falando aqui de consistência quando o Pedro comentava e diferenciação ao longo de uma trajetória já longa. Né? Eu vou citar aqui um exemplo que eu acho que cabe cabe trazer à tona. Quando a gente fala, por exemplo, do NPL da operação do Over 90, a gente percebe que alguns dos nossos concorrentes mais diretos estão é, navegando em patamares que são duas ou três vezes superiores àqueles que a gente tem aqui. O nosso até caiu no último trimestre, né? Verdade, é. verdade. Então, por assim dizer, parecem segmentos quase distintos, né? Isso não quer dizer que a gente tenha uma, uma pegada é, mais comedida. A gente tem crescido esse negócio de maneira muito consistente aí nos últimos 7, 8 anos, desde 2015. É, a gente cresceu, a gente tem um keiga acumulado da ordem de 13% de crescimento de carteira. Nossa carteira nesse período cresceu 145%, ao passo que o mercado cresceu alguma coisa como 45%, então isso é mais do que o triplo do que o mercado cresceu. Então a gente veio de uma posição que a gente era um, um terceiro player. É, com uma distância bastante razoável dos primeiros. E hoje a gente é líder nesse negócio, líder em carteira total, mas líder especialmente em carteira em dia, que acho que é algo bastante relevante aqui, de novo, para a saúde da, da nossa operação. De novo, com uma combinação de elementos, que eu acho que é muito relevante. Vou destacar alguns aqui. É, gestão de portfólio, a gente tem feito, induzido muito ativamente, é, um mix mais resiliente, mais seletivo da nossa carteira. Algo como 70% de toda a carteira de PMS do Itaú Unibanco hoje está alocada nas médias empresas. Isso é 10 a 20 pontos percentuais acima do que a gente vê nos nossos principais concorrentes. Como é que a gente faz isso? É uma depuração contínua da carteira, aumentando o nosso share of risk nos melhores clientes, perfis e clusters, e, obviamente, reduzindo gradualmente naqueles que a gente entende que não são saudáveis do portfólio. Tem também um arcabouço completo de políticas e de modelos de crédito. Eu diria bastante distintivo que a gente vem aprimorando ao longo dos anos. E tem alguns elementos que são, eu diria, esse bem diferente do que a gente encontra na indústria aqui lá fora. A gente ousou fazer uma gestão de crédito descentralizada, complementar ao que a gente fazia antes. Então, Hoje, a gente tem toda a força de vendas capacitada é, e com o papel de fazer, de fato, a primeira linha de defesa da operação. E as equipes de crédito estão lá nos polos, ao longo do Brasil inteiro, tanto no Mido quanto nas PMEs de varejo, aculturando as nossas, os nossos agentes é, comerciais. E, por fim, ainda falando do tema de crédito, acho que tem dois elementos que são, eu acho que são importantes a gente trazer aqui. Tem experiência embarcada, Renato. A gente já teve... Círculos de crédito muito desafiadores. Boa parte da liderança que estava envolvida ao longo dessa transformação continua eh, liderando nosso, enfim, as nossas operações de pequenas e médias empresas. Então, obviamente, que a, in a institucionalização desse expertise acaba sendo muito importante para dar essa consistência ao longo do tempo. Então, esse é o primeiro aspecto, acho o aspecto de crédito, gestão de crédito, acho que é muito importante. O segundo tem a ver com o engajamento. Eu sei que a gente está aqui ao longo do seminário falando muito disso. E aqui, Renato e todos, é, a gente fala de, de engajamento muito menos como uma métrica em si, um algo que você mede, é exposto, muito mais como um verdadeiro framework que é muito integrado. É o que a gente chama aqui de máquina de engajamento. É o Milton provavelmente, se não falou, vai falar disso também aqui. Falou no, começo. falou no começo, né? Então começa pela métrica em si. A gente usa critérios bem rígidos é, do que a gente chama de cliente engajado. Então, o cliente engajado no conglomerado é aquele que tem a maior parte de todas as suas necessidades financeiras concentradas aqui. E hoje, no negócio de PMEs, mais de 60% dos nossos clientes são clientes engajados. E, obviamente, se você é um cliente que traz mais é, lifetime value, é um cliente que reduz o seu churn, então esse é um ponto muito importante, a métrica em si ela é bastante robusta. O segundo, investimento estrutural, né, Guerra? Que a gente tem feito em modernização de plataformas de dados. Então, hoje a gente tem uma plataforma de CRM que é best in class no nosso negócio, uma evolução contínua nessa, nessa, enfim, nessa direção de modernização. E ao mesmo tempo, quando a gente reúne esses elementos, a gente começa a falar genuinamente de customização em massa. Então, o que a gente chama aqui no banco de melhor conversa, que é chegar no cliente, realmente na necessidade específica dele, com o acorrimento certo, na hora certa da jornada, no canal mais eficaz, isso tem levado a gente a ampliar a nossa conversão da ordem de cinco vezes. E tudo isso conectado com um arcabouço de incentivos de método comercial, em que o engajamento driva. De forma instrumentalizada na ponta, toda a nossa força de vento. Então, de novo, não é uma métrica exposta, é toda uma engrenagem, uma mecânica de operar que a gente construiu e garantiu que hoje a nossa, toda a nossa força de vento, toda a nossa operação, inclusive canais digitais, esteja sendo comandada de alguma forma por uma orquestração fluida da máquina de engajamento que fala de cliente, fala de conversas e fala de canais. E com isso, Renato, a gente está vivendo assim, níveis de produtividade que a gente nunca tinha experimentado aqui na, na organização antes. Né? Guerra queria pedir você dar um passo para trás aqui você viu que todos os painéis todas as discussões que a gente teve no banco desde a abertura do milton né e, e as conversas todas tem uma tecnologia ele, ele permeia todos eles né então é cultura tecnologia que são as duas coisas que andam de mãos juntas né de mãos dadas e, e que permeiam todo tudo que a gente faz aqui dentro do banco então o que eu, o que eu te pedir é para dar um passo para trás está aqui no painel de, de, de pj com a gente mas fala um pouco mais a dessa evolução tecnológica do banco, quais foram, enfim, as grandes uh, os grandes conquistas que nós tivemos nos últimos anos em dados e na parte de tecnologia também uh, e como você vê isso uh, impactando o nosso cliente na ponta como isso tem tem se transformado no melhor atendimento, na melhor experiência do cliente perfeito Renato é, a nossa jornada de transformação Começou há mais de sete anos em escala. Né? Obviamente a gente já falava muito sobre isso antes. É uma jornada complexa e grande que envolve diversos pilares, envolve diversas frentes. Mas o jeito que a gente olha para essa jornada é uma jornada que precisa trazer experiências e produtos melhores para o cliente já há décadas o mundo vem evoluindo com base em tecnologia para oferecer produtos muito melhores em todas as indústrias e isso vem impactando a forma pela qual as pessoas vivem interagem com outras pessoas ou com empresas e para a gente a indústria financeira não é diferente os nossos clientes pedem e exigem que a gente entregue melhores experiências quando nós começamos o debate dessa jornada a gente percebeu que para que isso acontecesse dentro do Itaú Unibanco numa empresa do nosso porte Uh, com o tamanho que a gente tem, a quantidade de negócios, era necessário que a gente trouxesse algumas características importantes. A velocidade, porque a velocidade pela qual o cliente hoje evolui e demanda produtos e serviços é cada vez maior, e se a gente não tiver uma velocidade adequada no tempo do cliente para responder essa necessidade, basicamente a gente não está entregando a expectativa dele. Tudo isso com qualidade, obviamente, não dá para a gente fazer isso com erro, e muito com eficiência, porque. Quanto mais você investe em tecnologia, mais amplo é a sua gama de produtos e serviços. Se você não tem um foco muito grande em eficiência, isso acaba ficando impraticável. Pois bem, olhando para esses pilares, nós fizemos alguns investimentos importantes para capturar essas questões de velocidade, de qualidade e de eficiência. O primeiro deles vem da evolução da plataforma tecnológica. O Itaú Unibanco começou a, a sua plataforma tecnológica nos anos 70. Né? Nós estamos fazendo aí praticamente 50 anos de plataforma tecnológica. E como uh, as grandes empresas estabelecidas, que começaram tecnologia há muitas décadas, nós tínhamos, e eu estou usando a palavra no passado de propósito, um legado muito complexo, que trazia muita lentidão para a gente. A gente já tem aí mais de cinco anos de evolução na modernização desse legado. Hoje eu posso afirmar para você que mais da metade da nossa plataforma tecnológica está modernizada. Isso significa que a arquitetura, a forma pela qual ela é construída, é de uma forma muito mais moderna, componentizada, o que a gente chama tecnologicamente, rodando em nuvem, que é a infraestrutura mais moderna vigente hoje em dia. Isso permite que a gente traga essa velocidade do ponto de vista técnico. É, mais ou menos, a gente entende que cerca de 70% daquilo que precisa ser modernizado já está modernizado, né? Por que, que existe essa diferença entre 50% e 70%? 50% é de tudo que a gente tem. Mas não necessariamente eu preciso priorizar 100% da plataforma. Né? Então, dois terços, 70% mais ou menos já está feito. Então, por isso que eu usei a palavra no passado, a gente entende que esse é um problema superado em diversas unidades de negócio. E, obviamente, a gente continua evoluindo, a tecnologia vai continuar evoluindo sempre. Isso passa a fazer parte da forma pela qual a gente faz a gestão dos nossos negócios. Essa evolução constante tecnológica é parte da nossa vida. A gente aprendeu a fazer e vai continuar fazendo isso para sempre. Existe uma segunda dimensão que é a metodologia pela qual a gente trabalha. Né? Muita gente fala de método ágil em si, mas menos do que a tecnicidade do método, o conceito de entender que a gente tomando as decisões em conjunto entre tecnologia, produtos, design, operações, a gente encurta as distâncias das conversas, aproxima todo mundo do cliente passa a entender de forma mais rápida as necessidades e entregar valor também de forma mais rápida. Então essa metodologia permite de fato que a gente alavanque também em velocidade para a gente entregar as experiências que a gente pretende entregar. Tudo isso com uma plataforma de dados muito robusta. Os dados do Itaú Unibanco estão espalhados em diversas plataformas que foram sendo construídas ao longo das últimas décadas e é um desafio tecnológico complexo você trazer todos estes dados para o um mesmo lugar de forma coerente de forma que cada dado entenda o que o outro dado representa e você consiga trazer uma visão cliente centrada para você tomar a decisão. O André falava há pouco sobre a máquina de engajamento e as decisões de oferta de CRM. É justamente através dessa tecnologia que você traz essa visão cliente concentrada, que você pode tomar esse tipo de decisão. Então, essas construções como um todo levam a essa velocidade, qualidade, sempre com foco em eficiência, porque você pode fazer isso de diversas formas. A gente procura fazer de uma forma eficiente, trazendo muito reuso, criando peças únicas para isso não ficar caro e a gente conseguir entregar isso de forma mais barata. Então, a gente tem resultados muito interessantes. Renato queria comentar com você é, e vou dar alguns números que eu acho que ilustram um pouco o momento especial que a gente vive. Quando a gente olha em termos de velocidade, a gente é, nos últimos dois anos melhorou 40% a nossa velocidade de entrega. Quando eu olho os números os últimos cinco anos dentro do Itaú Unibanco, nós multiplicamos por 10 a quantidade de implantações que a gente tem dentro do Itaú Unibanco. É, tudo isso associado a uma qualidade melhor, os nossos índices de incidente melhoraram quase 100% desde 2018, 100%. E olhando para um índice de eficiência que traz 30% menos custo. Por transação em tudo que a gente roda. Então a gente hoje está muito feliz com os resultados. Quando a gente ouve depoimentos aqui, é, como o do, do André, do Flávio, é, a gente consegue perceber de fato que o cliente começa a valorizar isso e que o negócio começa a usar a tecnologia com essa. Então toda essa transformação está trazendo muito benefício para a gente, tem muito para ser feito pela frente. Como eu disse, isso é uma jornada constante. A tecnologia evolui muito e a gente não pode perder essa capacidade de compreensão do que acontece no mundo, sempre com foco no resultado e no cliente. A gente continuar evoluindo sempre no mesmo ritmo. Perfeito. E, e, e vamos ficar no tema inovação então, porque a gente tem tanta coisa para falar sobre isso, né, e tecnologia, obviamente, é um, é, um dos, é um dos pilares, o pilar principal dessa pauta de inovação. Então, eu queria fazer o seguinte: queria passar aqui pelo Pedro, pelo, pelo André, e voltar com você também, ganhar é para falar de inovação. Pedro, é, se puder falar um pouco da, da Itaú Digital Assets é, e, e, enfim, e o que mais estão fazendo aí no seu time, André, projeto Atlas, que, é, que é, você tinha deixado já o gancho no Itaú de o um ano passado sobre ele. Se puder dar alguma atualização para a gente aqui. E Guerra, acho que tema da moda aqui, obviamente, é inteligência artificial. Se puder contar é, o que a gente está fazendo aqui no banco é, nesse aspecto. Né? Mas deixa eu começar pelo Pedro aqui para uma parte de Global Markets e, e Latam. Bom, falando da digital asset, você perguntou como é que está o desenvolvimento da digital asset. Direi que a gente está em pleno desenvolvimento e visando a evolução dos produtos do mundo atual, né, no nosso mundo real para o mundo digital. É, é nesse momento que a gente está. A gente tem participado intensamente de discussões, da discussões com os reguladores, desenvolvimento com parceiros, com fintechs, para a gente poder aprender e entender qual é a melhor solução, qual é o melhor formato que a gente vai ter para entregar produtos digitais para o futuro para os nossos clientes. Uh, isso tem acontecido em, coopera em cooperação técnica com os diversos players do mercado e até a gente está não só aprendendo, mas tentando contribuir com o regulador para poder uh, ajudar na formação, né, no formato desse mercado digital. A gente já fez uh, alguns pilotos de tokenização, fizemos alguns testes uh, de produtos com os nossos parceiros fintechs novamente, uh, desenvolvemos soluções de custódia e negociação. É, mas sempre com a consistência com a marca o cuidado de Itaú. Isso aqui para nós é fundamental, que nós vamos ter um produto de altíssima qualidade e segurança para os nossos clientes. Né? Em breve a gente deve ter uma oferta integrada desse tipo de solução que atende a, nesse, a demanda dos nossos clientes e a gente acaba preparando, uh, se preparando para um mercado digital que deve estar chegando. Por que, que isso é muito importante? Porque a gente possa, possa ter uma infraestrutura mais ampla, mais é, flexível e mais segura, unindo o mercado tradicional ao digital, que é o que a gente espera que vai acontecer em algum momento no futuro, não muito distante. Então, esse é o ponto que a gente está hoje dentro da nossa Digital Assets. Tá? Assunto por tal desde 24 então. É isso aí, vamos lá. André, quer contar a gente do Atlas, por favor? Vamos sim, Renato, Ó, e acho que vale relembrar um pouquinho do, do momento que eu comentei no ano passado, qual é a conclusão, enfim, como é que foi o ponto de partida do Atlas, né? Quando a gente olha para o mercado, de forma geral, a gente, não, a gente não identifica realmente uma operação que seja full digital, é, com relevância e com escala, voltada para o mercado de SMEs. Então, foi a partir daí que a gente começou a pensar, pô, se, se não existe essa alternativa, se ela pode ser complementar, na medida que a gente percebe uma quantidade relevante de clientes do nosso portfólio, já com um perfil que talvez seja compatível com esse tipo de oferta, vamos tentar desenvolver a gente. Então, a gente começou a colocar o projeto Atlas na, naquele momento, foi assim que a gente o apelidou aqui, esse, esse é o nome internamente, Incubamos ele ao longo do, do primeiro semestre do ano passado. No segundo semestre, a gente fez um kickoff é, formal já do projeto, já com uma característica mais estruturada. A gente está nesse instante a pleno vapor e a gente espera agora, no, no segundo semestre, final do segundo semestre, fazer o, o soft launch. Né? O que, que a gente está tentando trazer no, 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 no Atlas? Primeiro, que eu acho que é sempre bom a gente ter pé no chão, todo o aprendizado das principais iniciativas de, de, de inovação que a gente teve no banco. Então, coisas como o IT, o IUP, estão servindo de insumo importante para a trajetória que o Atlas está seguindo. O que a gente quer com ele? Né? A gente entende que ele pode ser uma proposta de valor absolutamente complementada dentro do nosso portfólio de soluções para clientes SMEs. É, obviamente, para isso, significa dizer que a gente vai olhar a compatibilidade desse, de, dessa solução ou dessa proposta de valor complementar com um perfil e cada vez mais relevante e crescente que a gente tem dentro da nossa, da nossa carteira. O foco aqui não é quantidade, o foco aqui é seletividade, é engajamento, como a gente tem no resto da operação. E o que a gente quer no final do dia, Renato, assim, é entregar uma oferta de valor absolutamente simples, com custo de servir muito competitivo. A gente está absolutamente obcecado por duas coisas a ênfase a experiência do usuário e potencializar ao máximo todo o arcabouço de dados que a gente tem no banco. Esses são a gente os dois grandes atributos diferenciadores. Tem uns aspectos interessantes na gestão, então a gente tem uma gestão, eu diria independente e uma, eu costumo dizer, a gente tem um empreendedor à frente do projeto aqui com alguns graus de liberdade, que é importante para a iniciativa de inovação como essa, mas ao mesmo tempo ele tem liberdade para se conectar e alavancar em todos os ativos do banco. E na mão contrária, sempre quando tiver alguma solução que foi feita lá de forma mais ágil, mais contemporânea, também pode entregar essas soluções para o banco. Né? Acho que as perspectivas aqui são, são muito positivas. A gente acredita que o Atlas não pode, não, não apenas pode ser complementar aos nossos segmentos, mas quem sabe até fazer convergência com os nossos segmentos. O que eu quero dizer com isso? É, com amadurecimento, com a evolução dos modelos de negócio que a gente já tem em IPMES. É, cada vez mais digitais e o perfil do cliente mudando, talvez a gente possa realmente ter uma, uma, certa, uma certa convergência mesmo. Essas coisas podem se confundir no, na, no futuro próximo, que seria sensacional do ponto de vista de estabelecimento de talvez um novo paradigma mesmo de atendimento para SMEs. Né? Esse é um pouco do nosso sonho grande aqui. Continua daí, Guerra, por favor, contando de AI. Né? Então, não é um tema novo, mas parece que ganhou outra escala esses últimos meses, né? o, que, que, a gente, o que, que a gente tem feito no banco Guerra em AI? Legal, eu conto um pouco a história. É, a gente usa inteligência artificial já há muitos anos, Renato, para diversas aplicações diferentes. Na inteligência artificial é uma nomenclatura ampla ampla, para diversas metodologias diferentes. É, e a gente usa isso para tomada de decisão de vendas, a gente usa isso para modelagem de risco, de crédito, enfim. Uh, para diversos usos de dados em escala dentro do banco. O Vitor até comentou do, de, que contratos são lidos por modelos de AI e que eles têm uma eficiência gigante fazendo isso. O Matias comentou da parte de regulação, inclusive, né, que são 50 mil novas regulações emitidas que a gente tem modelos de AI que nos ajudam, a, inclusive, a entender essa coisa toda. Né? Exatamente. Isso, isso é justamente uh, o que a gente vem, vem, vem uh, observando ao longo desse ano, final do ano passado... Uh, Todo mundo deve conhecer e falar bastante de ChatGPT, né? É uma metodologia específica de modelagem de grandes volumes de texto, né? E abre oportunidades importantes de uso de AI nesta frente específica feita para problemas específicos. A gente vem estudando muito essa metodologia e testando em diversos cases. A forma pela qual a gente olha para isso, Renato, é, existem duas frentes importantes aqui. Existe uma frente de eficiência, no sentido de eu ser capaz de avaliar volumes grandes de texto. Você acabou de dar dois exemplos. Existem outros que a gente está olhando para dentro do banco. É, e. A capacidade de analisar grandes volumes de texto e tirar conclusões uh, e fazer ofertas e tirar uh, entender exatamente o que está contido ali e poder interagir, seja com o cliente ou seja uh, internamente a partir desses grandes volumes uh, traz eficiência. Né? A gente consegue fazer isso de forma muito mais rápida, de forma muito mais uh, acelerada. E existe uma segunda frente de construção de experiência de cliente que também é bastante interessante essa tecnologia nova permite que a gente crie experiências em escala de uma forma mais rápida dentro do Itaú Unibanco a gente tem uma prática muito forte de design de experiência de cliente aonde a gente procura construir tudo a partir da necessidade do cliente. A gente tem 65 milhões de clientes dentro do banco e a gente busca entregar experiências personalizadas. Não precisa é, explicar muito para entender que, se a gente não fizer isso através de tecnologia, é impossível entender o que cada um deles quer. E esse tipo de tecnologia permite que a gente crie um volume de experiências para a gente pilotar casos diferentes. Numa forma absurdamente rápida e a gente consiga concluir qual a melhor experiência para cada tipo de cliente, também de uma forma muito mais ágil, e usando a velocidade de tecnologia que eu havia mencionado, a gente consegue então criar experiências incríveis. É assim que as coisas se conectam. Né? Então o uso de AI para a gente é essencial, é chave, para que a gente consiga entregar aquilo que realmente cada cliente precisa, entregar aquilo que é a necessidade de cada cliente. E eu me lembro de você ter comentado numa conversa interna nossa que nós somos hoje uma das empresas do mundo que mais acessa, mais usa as tecnologias de, de AI, na né, Guerra? Então. É, é, a gente é reconhecido pelas empresas provedoras né, que, que, né, que dominam a tecnologia. Como uh, um early adopter, como uma empresa que de fato está usando isso em larga escala, uma das que está adotando mais rápido no mundo, uh, em diversas frentes, né? tanto na frente de eficiência, uh, quanto para a própria produção tecnológica, que existe muito ganho também, né? quanto nos cases que eu mencionei. Eu queria ficar no tema inovação, mas com um ângulo um pouco diferente, né? porque a gente tende a pensar em inovação, em tecnologia, e tecnologia, obviamente, é inovação. Mas inovação também é pensar modelos de negócio de jeito diferente, pensar em, em, em segmentações diferentes. Né? É, e, e com esse gancho, eu queria, aqui com o Flávio e com o André, olhar dois lados. Então, no lado do Itaú BBA, né, então eu que a gente trouxe uma inovação super bacana na cobertura de dois nichos, por exemplo, o nicho agro, que você já comentou brevemente, e o nicho tech, que é outra, que, enfim, junta as duas coisas. Né? É, e com você, André, você deixou o gancho, eu não esqueci não. Para falar dessa combinação poderosa de PMS e adquirência. Começa contigo, Flávio. É difícil falar pouco do agro, dado, dado a relevância que o agro tomou ao longo do tempo. Né? Basta ver aí, há poucos dias atrás, a gente viu a divulgação aí do PIB do primeiro trimestre, com o agro crescendo 20%, né? em cima de uma base já bastante. Bastante relevante. E, na verdade, o que a gente percebeu ao longo do tempo é que o próprio sucesso do agro, ele passou, ao longo do tempo, a criar um fator de limitação. Porque muito do funding para financiar a expansão do, do agronegócio no Brasil, ele sempre teve uma dependência bastante forte do chamado Plano Safra. E, à medida que a, que a atividade do agronegócio veio crescendo, o que a gente percebeu é que o volume do Plano Safra, mesmo sendo corrigido, ele cada vez mas ele atendia uma menor parcela da necessidade é, do funding do, do agronegócio. Então, a, ainda em 2019, nós fizemos um estudo muito dedicado em cima desse setor para poder, diante dessa oportunidade, dessa necessidade dos clientes, ver qual que seria o posicionamento, qual que deveria ser a proposta de valor que a gente deveria colocar para esse segmento. E aí a gente é, é, chegou à conclusão aqui que a gente precisava fazer uma proposta de valor de fato muito completa, né? muito especializada. Essa proposta de valor passa por alguns elementos. Né? Primeiro, uma equipe dedicada e especializada. Então, hoje nós temos uma equipe que só fala em agro. Eu costumo dizer que muitas vezes eu entro nas reuniões do agro ah, no nosso dia a dia e você parece que você está num, num, numa outra empresa, porque é uma agenda muito própria, muito dedicada. É uma equipe que tem que estar tá descentralizada, ela tem que estar tá próxima dos nossos clientes. Então, hoje, nós temos 35 40 caminhando para 40 plataformas agro espalhadas aí pelo chamado Brasil Agro aonde efetivamente a gente está próximo dos nossos clientes com uma prateleira de produtos que é totalmente é, dedicada e própria para esse segmento e uma outra decisão importante a gente percebeu também que no negócio do no agronegócio a o entendimento da cadeia ele é muito importante então você Olhar para o agronegócio de forma verticalizada, começando ali na indústria de insumos, as químicas, obviamente passando pelos produtores e chegando até o final da cadeia, ali nas pontas de industrialização e comercialização, era muito importante. Então, nós verticalizamos o atendimento do agro, toda, todos os agentes do agronegócio eles estão reunidos dentro, dentro desse segmento. Né? Hoje nós temos 700 pessoas na operação do agronegócio espalhada pelo Brasil. Nós temos uma carteira de cliente aqui que multiplicou por quatro ao longo desse desse período e uma carteira de crédito que hoje ela cresceu três vezes ao longo desse período e hoje ela já é uma carteira de 83 bilhões de reais. Né? E essa carteira ela é, tem elementos é, muito interessantes, inclusive de diversificação. A diversificação dentro do próprio negócio agro, então quando a gente olha para essa carteira, você tem uma diversificação importante aqui em tipo de cultura, você tem uma diversificação por área geográfica de atuação, por tipo de atividade, mas eu diria que isso passou a ter um elemento é, de diversificação muito importante para o Itaú BBA, porque quando a gente olha para a atividade do agro, ela é uma operação é, que ela tem uma menor correlação com a atividade doméstica. Né? A gente acabou de lançar há poucos dias aqui. Um, é, um produto dedicado aqui, o que a gente chama de produto verde, que é, um, é um, uma modalidade de crédito rural dedicada para o financiamento dos bioinsumos. E mais recente também, a gente acabou de anunciar aqui a nossa entrada no capital da Orbia, que é o principal marketplace de agronegócio que tem no Brasil, que é uma maneira também nova é, da gente ter capilaridade para acessar segmentos que a gente, a princípio, não tem a nossa estrutura desenhada para fazer. Então, passando aqui para o TEC, né, que é o nosso, a nossa iniciativa mais recente. Aqui também, a partir das necessidades dos clientes, a gente começou a observar que as empresas de tecnologia, essas empresas, elas têm um, um, uma dinâmica muito própria. A gente vê que a empresa de tecnologia ela nasce ali, como toda empresa, nasce muito pequenininha e ela tem as necessidades básicas, mas muito cedo essa empresa já começa a ter necessidades que, em geral, a gente só observa que são necessidades comuns para empresas de segmentos tradicionais num estágio de crescimento mais adiantado. Então ela começa a falar em transações de é, eventualmente aporte de capital vindo de fundos no exterior. Nós estamos falando aqui de uma atividade muito grande de fusões e de aquisições. E esse empresário ele precisa é, é, de, de, um, de uma interlocução. Ele precisa de uma proposta de valor para uma empresa que muitas vezes ainda está com o seu processo até mesmo de formação de fluxo de caixa. Em construção, você precisa de toda uma proposta de valor, desde a forma de olhar crédito, desde a forma com que você atende a esse cliente, é bastante especializada. Foi aí que nós criamos o nicho tech. Esse nicho surgiu em 2021 e, quando a gente olha nesse período aqui, a operação também vem se desenvolvendo num ritmo bastante forte. Hoje nós já temos 1.500 empresas atendidas pelo segmento do nicho tech e nós já temos 100 pessoas dedicadas para essa operação. Né? Então, empreendedores e empresas de tecnologia continuam a crescer, continuam a surgir, continuam a se desenvolver. Então, a gente olha. Para o nosso nicho tech aqui, com, com uma expectativa aí muito positiva para os próximos anos. Excelente, Flávio, obrigado. Já mendo contigo, André. Vamos lá, dando sequência, enfim, falando um pouco desse, dessa, dessa integração que a gente está promovendo agora da adquirência da rede com a nossa operação bancária, com o Bank. Verdade que esse processo, Renato, ele já começou há praticamente dois, dois, três anos. Aliás, começou muito lá no Atacado, de forma muito exitosa, com as equipes que o Flávio lidera. Então, a gente quer que toda abordagem para os nossos clientes de varejo estejam efetivamente integradas a partir de. De um certo momento ao longo desse ano. E a gente, para isso, vai precisar mexer em todos os elementos que são enablers para essa operação. A gente está mexendo em plataforma tecnológica, a gente está falando de toda a inteligência de dados de pricing, está falando da abertura de relacionamentos então, a abordagem para novos relacionamentos. Também está envolvido nessa nova mecânica, e todas as jornadas, produtos e serviços associados à nossa oferta combinada, tanto de adquirência quanto de banking. Né? Então, essa, essa visão que a gente tem para a proposta de valor que vai ser resultante é uma visão de realmente que haja uma integração efetiva, visão cliente, para aquilo que vai ser oferecido para os nossos clientes. De uma maneira bastante transparente, de uma maneira simples. E no final do dia, o que, que a gente quer? É, a gente quer realmente trazer para o mercado algo que talvez seja único. A gente percebe que é, configurar ou prover uma solução como essa não é um desafio simples. Né? Então os nossos principais concorrentes ora por complexidade societária, que obviamente traz desafios de integração e execução, é, ou pela falta de uma prateleira de produtos tão, tão ampla, tão completa como a nossa, ou mesmo capabilities mesmo, expertise profeta de banking, acabam não tendo essa oportunidade e nós temos estamos aqui caminhando fortemente nessa, nessa direção. Agora, tudo isso... Sendo feito, acho que num momento muito, muito especial, é um momento histórico para a rede. Esse ano a gente vai comemorar resultados. Realmente históricos depois de anos consecutivos, obviamente de, de, enfim, dentro dessa indústria com uma série de intempéries, a gente está conquistando liderança de mercado. Então a gente vai ver market share no varejo qualificado na parte que a gente escolheu atuar com uma posição bastante distintiva. O Nosso NPS, a satisfação dos clientes, tem evoluído de maneira muito positiva. A gente está no all time high já em alguma medida liderando entre os melhores. Players. Agora, tudo isso que eu acho que é importante, um pouco na linha da consistência aqui, sem abrir mão em momento nenhum de rentabilidade e foco em seletividade. Então, a gente não está atuando em todos os mercados, a gente está atuando de uma maneira muito focada naqueles mercados que realmente a gente entende que a gente tem diferenciais competitivos. Então, no final do dia, olhando para frente, o que a gente acha é que a é adquirência no Itaú cada vez mais vai se Percebida e tratada dentro de uma perspectiva de uma oferta completa para o cliente. Portanto, muito próxima das unidades de negócio, do atacado e do varejo, num olhar realmente que seja visão 360. Né? Acho que a gente fecha um ciclo aqui bem sólido, se preparando para uma próxima década aí de evoluções mais consistentes, ainda na mesma direção que a gente construiu nos últimos 10. Né? Perfeito. É legal ver como esses diversos blocos estão se encaixando, e aí fica patente a tua empolgação de fato. Com, com o setor de, de PMS, né, André? Então, conseguimos entender um pouco da tua da tua motivação e empolgação escutando essas diversas partes aqui. Última pergunta do painel, última pergunta, enfim, do dia aqui, tem mais um, um bate-bola com o Milton no final. Mas para essa última pergunta eu não vou inovar, vou continuar a inovação. É, e, mas com uma inovação talvez as mais importantes que a gente tem que olhar hoje em dia, que é sustentabilidade. Né, Flávio, e tem, tem um tema com você especificamente, que é o tema da transição para uma economia de baixo carbono. Obviamente, as grandes empresas são as que têm maiores emissões, por, por definição. Então, e a nossa visão de ESG é que ela esteja integrada no core do negócio. Né? Então, é, conta para a gente, você como gestor do tal BBA, e agora, obviamente, gestor dessa, dessa frente de, de inovação, de migração de uma, de uma economia de baixo carbono, como a jornada com os nossos clientes. Falei antes aqui que o tema ali de inovação e especialização é apaixonante. Esse também é outro tema realmente apaixonante. Eu acho que assim, o tema é para nós, obviamente, no banco, né, quando a gente fala de sustentabilidade, ele ele é, é um tema que está presente há muito tempo, né? E hoje percebo nas interações com os nossos clientes que o assunto da sustentabilidade, o assunto da transição para a economia de baixo carbono, ela passou a ser é, um, um assunto é, da pauta dos conselhos, dos CEOs, um assunto que realmente ganhou uma uma relevância estratégica enorme e ele é obviamente que para fazer essa transição energética nós estamos falando aqui de um volume de investimento muito grande então como você mencionou é, nós tomamos a decisão é, no início desse ano de dentro da nossa agenda de sustentabilidade na pauta do ESG a parte ali de finanças climáticas incorporar isso dentro do Itaú BBA, então hoje essa estrutura ela veio aqui para a nossa operação e a gente definiu ao longo desse tempo aqui ó, no, nos últimos anos e, e, e mais recentemente uma série de medidas, quando a gente olha nós definimos já em 2019 a gente tinha feito a definição ali é, que a gente iria destinar 100 bilhões de reais para setores de impacto positivo. Quando a gente percebeu, quando a gente olhou a velocidade com que isso vinha acontecendo, em 2021 nós falamos: olha, nós vamos passar do 100 muito rápido, nós revisamos aquela ambição de 100 para 400 bilhões de reais até 2025, e a gente vem num ritmo muito muito forte, estamos próximo de 300 bilhões, e eu acho que a gente consegue atingir esse número é, antes até da, da nossa é, ambição lá de 2025. Em 2021, nós tomamos a decisão de fazer parte, né, de aderir lá à Net Zero Banking Alliance, ah, no qual, no final do dia, o grande objetivo é que a gente seja carbono neutro em 2050. Né? O banco, já há bastante tempo, nós somos é, neutro no, nos chamados escopos 1 e 2, nas nossas emissões é, é, diretas, portanto, para a gente ser carbono neutro, isso na prática significa que a nossa carteira de crédito, ou seja, o crédito que nós concedemos para financiar as atividades dos nossos clientes, essa carteira ela tem que ser carbono neutro uh, em 2050. Ou seja, para a gente chegar nesse objetivo significa que efetivamente os nossos clientes precisam é, caminhar nessa direção. E aí tem uma série de ações que a gente tem tomado nesse aspecto. Né? Nós criamos uma equipe ESG dentro da nossa estrutura de mercado de capitais. Quando a gente olha, esse é um segmento, as emissões de operações aqui das chamadas dívidas sustentáveis. É, é recente no Brasil, mas a gente lidera esse ranking. De, de, de operações de mercado de capitais aqui vinculados ao ESG. Quando a gente olha, por exemplo, no setor de construção civil, nós fizemos o primeiro lançamento aqui do, do Plano Empresário Verde, é, no qual, enfim, as empresas precisam seguir uma série de de, de protocolos e, e, e com isso elas têm acesso a condições mais favorecidas. No agro é um mundo de oportunidade nessa agenda uh, de ESG, é né? uma prateleira de fato de produtos verdes. A gente comentou um pouquinho, eu comentei um pouquinho antes ali quando eu estava falando é, é, do agro, do produto que a gente acabou de lançar aqui, que é uma modalidade de crédito rural para financiamento aqui de, é, é, de bioinsumos. Então também nessa pauta aqui a gente tem é, é, muita coisa acontecendo. Destacaria aqui também um programa muito bacana que a gente tem em conjunto com a Singenta, que é o chamado Programa Reverte. Esse programa está orientado aqui para a gente fazer a recuperação de um milhão de hectares é, de áreas degradadas ao longo do tempo. A gente também tem, através do Cubo, que, que é uma iniciativa de empreendedorismo que a gente tem há muitos anos, nós criamos recentemente uma vertical é, orientada por SG, o Cubo. SG, enfim, tem, tem muita coisa aqui acontecendo e talvez o mais importante aqui, Renato, que eu vejo é quando a gente olha é, o Brasil do ponto de vista de posicionamento como país, áreas onde a gente tem é, destaque ou a gente tem potencial para se destacar. O agronegócio é um segmento no qual o Brasil realmente tem uma relevância global, mas quando a gente olha alguns anos à frente, o Brasil tem todos os elementos, eu diria, é, para se destacar nessa agenda. É, dada a nossa matriz energética, dada, enfim, com toda a discussão que existe, ainda temos um percentual de área preservada muito grande no Brasil. Então, nós temos uma oportunidade aqui. O time do Pedro está atuando muito forte nessa agenda, no desenvolvimento do mercado de crédito de carbono. Então, nós temos aqui, efetivamente, a pauta de ESG assim, uma, uma pauta realmente cada vez mais a, orientada para negócio. Né? Então, a gente vê aqui uma oportunidade enorme, né? e a gente tem dito e estamos trabalhando nessa direção. Nós queremos ser o banco da transição, apoiando os nossos clientes nessa jornada. Não podia ter terminado o painel com um tópico mais, mais importante que, enfim, e que a gente tem investido tempo e energia para ser de fato o banco de referência. Flávio, obrigado e é uma pauta importante não só para os nossos investidores, clientes, mas para todo mundo. Né? E com isso a gente encerra então esse nosso último painel. Então fizemos três painéis aqui do Day. Muito obrigado pela presença de vocês quatro aqui, acho que a conversa foi de fato muito boa. E antes de um próximo bloco, eu vou passar então mais aqui, mais um comercial, e dessa vez um comercial sobre o Itaú BBA, que é o nosso banco de atacado, né, Que constrói conexões há mais de 20 anos. day é o momento em que a gente abre as portas do banco para vocês. Afinal, transparência com o cliente e com os nossos investidores é algo muito importante para nós. E é por isso que eu tenho aqui o enorme prazer de receber uma convidada muito especial aqui no nosso estúdio, a Lucy Souza, presidente executiva da APMEC Brasil, que é a Associação dos Analistas e Profissionais de Investimentos do Mercado de Capitais. Luci, seja muito bem-vinda. E conta pra gente o motivo da sua participação nesse encontro especial de hoje. A satisfação é toda minha, representando a PMEC Brasil, de estar aqui. Queria saudar os nossos associados, demais profissionais de investimento e os investidores que nos acompanham. E dizer que eu estou aqui é, celebrando os 28 anos ininterruptos. Muito bem. De reuniões uh, em parceria, né? Itaú, a PIMEC Brasil. E esses 28 anos conferem a vocês o selo Assiduidade, categoria Esmeralda, que aqui está, que entrega em suas mãos. Muitíssimo obrigado, Luci. Uma honra para a gente, dessa parceria de tanto tempo com vocês está aqui no 28º ano e obviamente que essa parceria dure por muitos e muitos e muitos anos ainda assim seja bom, vocês mandaram suas perguntas e nós respondemos a né, diversas delas ao longo dos painéis mas a gente reservou algumas para o Milton responder é, com a gente aqui também, então o Milton já está aqui do lado do palco eu vou me juntar a ele aqui e continuar essa sessão então de perguntas e respostas Lucy, super obrigado de novo um prazer ter, com, ter você aqui com a gente hoje uma honra esses 28 anos de parceria com vocês. Muito obrigada. Um abraço a todos os executivos do Itaú, os profissionais de RI, investidores, associados e analistas. Muito obrigado, Luci. Até a próxima. Até a próxima. Oi, Milton. Bem-vindo de volta. Obrigado por voltar aqui para a gente fazer o encerramento. E sabe o que é legal? Recebemos aqui o certificado da PNEC Brasil, 28 anos consecutivos de reuniões com eles. Então, olha que bacana. aqui o certificado. Obrigado, Luci. Obrigado a toda a equipe da Pimek. Para nós aqui, realmente uma honra receber 28 anos Esmeralda. O guardar com muito carinho no banco. Muito obrigado mais uma vez. Para quem não viu, tá aqui. Muito legal. Vamos fazer o fechamento do, do evento, Milton? Vamos, lógico. Por favor. E para isso, a gente achou que terminaria esse evento com você. Fazendo mais duas perguntas. A gente recebeu, literalmente, centenas de perguntas ao longo desde a abertura da inscrição e durante o evento também. Muitas já respondemos ao longo dos painéis. Aliás, os painéis foram ótimos hoje, né? Muito, muita discussão, muito conteúdo. Espero que as pessoas tenham gostado. Mas guardou duas para você para o final, que são acho que as duas que mais repetiram ao longo dessas centenas de perguntas que nós recebemos. Posso adivinhar? A primeira você sabe. Dividendos. Correto. Vamos lá. <laughs> Não combinamos. Não combinamos. Então a pergunta é essa, Milton. O que a gente pode esperar da política de dividendos do banco para este ano e para os postos é um assunto muito, muito recorrente importante para e as recorrente. Pessoas, é, os investidores em geral. Ah, legal, Renato. Olha, primeiro, sempre importante deixar registrado que política de dividendo, aprovação de dividendo, a gente faz tanto a discussão como a aprovação no Conselho de Administração do Banco. E o que, que a gente leva em consideração? A gente leva em consideração, primeiro, o nível de capital da organização. O índice de capital é a medida para ver com, se a gente está confortável uh, em ter o... Capital mínimo necessário para a gente poder continuar crescendo, rentabilizando. E a política de dividendo, ela não mudou aquela matriz que a gente fala e comenta com o mercado há muitos anos. E a gente leva em consideração dois grandes aspectos. O primeiro é o crescimento do RWA, que é muito técnico, é o crescimento das carteiras, muito simplificadamente, mas não é só carteira. Tem risco riscos. de mercado, é. tem risco operacional, tem outros riscos. E a gente olha também a capacidade de rentabilizar né, o capital. Então, quanto maior a rentabilidade menor, o uso né, do capital maior a nossa capacidade de pagar dividendos. Perfeito. Vamos lembrar que a gente vem de uma de um período é né, desde março de 2020, período do início da pandemia. Nós fizemos provisões muito relevantes, a gente teve uma redução no nosso capital e a gente veio recompondo o capital de forma super consistente ao longo desses últimos anos. E hoje a gente está num patamar de capital acima do nosso apetite, é verdade, uhum. mas ainda tem alguns cenários e alguns desafios pela frente. Tem os desafios normais da operação, desafios macros, desafios de mercado, inadimplência, crescimento, enfim, todos os desafios conhecidos, e tem algumas mudanças nas normas de Basileia. Né? Então a gente vê agora no meio do ano a implantação de ponderadores novos para Basileia risco de crédito, que traz benefícios, então nos faz uh, precisar de menos capital uh, para crescer as carteiras e para a própria carteira instalada, mas a gente também tem algumas incertezas, como por exemplo, capital uh, para risco operacional, que já tem uma consulta pública que foi fechada, Banco Central ainda está em definição, do que, que vai ser a legislação e quais são os impactos foi postergado para 2025 então a gente está esperando ter mais informações para poder ter uma sensibilidade melhor, então tão logo a gente tem essa visibilidade, se a gente continuar crescendo capital de forma consistente é, entregando um resultado né, é, também de forma consistente certamente a gente vai discutir tão logo seja possível no Conselho de Administração se há alguma revisão para ser feita na política e qual vai ser a nova política olhando dali para frente mas, no fundo, o que a gente tem que fazer e continuar fazendo, que é independente, independentemente do payout, né, que é o quanto do lucro você distribui, que hoje a gente realmente está trabalhando com 25%, nosso grande papel e objetivo é continuar crescendo o lucro. E com isso Perfeito. você aumenta, aumenta o dividendo por ação, isso a gente vai continuar perseguindo. Acho que vocês tiveram. Uh, todos tiveram a chance aqui de ver um pouco do que, que tem sido a nossa agenda e tão logo tenha qualquer tipo de revisão em função dos pontos que eu comentei, a gente volta e certamente vamos dar mais detalhes aqui para todos os investidores do banco Excelente Milton, super obrigado e, e para terminar de fato acho que um dos itens que a gente mais conversou nos painéis como um todo falamos muito de cliente, a gente falou muito de cultura mas tecnologia também permeou as grandes discussões que nós tivemos hoje, e acho que esse também é um tema que que enfim, todo mundo tem curiosidade de saber, né? Então, para terminar, você consegue meio que resumir para a gente quais são as grandes, enfim, eh, as grandes oportunidades e as grandes ameaças que você vê surgindo com esse avanço tecnológico incrível que a gente tem visto ao longo do tempo? Não, perfeito. Olha, primeiro, de novo, tecnologia teve um papel muito importante, né, no aumento da competição. Na mudança daquela lógica de que escala ah, era o que te fazia ser mais competitivo. Então, a tecnologia vem quebrando muitas barreiras de entrada no nosso mercado, embora seja um mercado ainda em que demande muito capital, muita regulação. Então, não é tão trivial ser banco, né? a gente vê muitas empresas ou fintechs que nem bancos são. E que estão trabalhando para que sejam no, no tempo. Enfim, é uma atividade regulada que requer uma habilidade que vai muito além da tecnologia, né? de entregar uma boa experiência, capacidade de gestão de risco, de gestão de capital. A gente falava de dividendo agora há pouco. Então, a tecnologia está aí, veio para ficar. É, eu, A gente vem falando muito de legado, legado, então eu queria combinar com você aqui. Que eu não vou mais falar de legado. Né? Vamos falar que a gente já modernizou dois terços da plataforma. Justo. Então, como a gente já passou os dois terços, pô, o legado ficou para trás. Né? Então, sempre tem um espaço, a gente vai continuar avançando. Mas eu queria falar de uma plataforma mais moderna, com muito mais competitividade, com muito mais dinamismo. E a gente tem visto. Né? E os nossos resultados também passam por isso. Sim, é. ah, o nosso NPS também é fruto disso. Mas acho que tem duas mensagens importantes: uma para dentro, uma para fora. A mensagem para dentro é que tecnologia. Está é, disponível para qualquer um. Né? Basta você ter recursos, você compra uma solução, você é open source ou uma tecnologia de terceiro e você traz. Mas se você não tiver o um mindset cultural adequado, você não te potencializa o valor da tecnologia. Então a gente falou muito de transformação cultural, transformação digital, não é a tecnologia pela tecnologia, mas é a capacidade de interpretar corretamente as necessidades do cliente e entregar ao nosso cliente experiências incríveis e jornadas maravilhosas, e é isso que a gente vem buscando. E naturalmente, investindo muito em processos, automatizando processos, reduzindo custos, se tornando cada vez mais eficiente, simples, Uh, para atender bem o nosso cliente com qualidade e com competitividade. Então, acho que essa tem sido a nossa agenda, a gente continua acreditando muito nisso. A concorrência vai continuar, assim como nós, todo mundo está investindo. Uh, eu acho que o twist aqui está de novo na questão cultural e na capacidade de ter uma mentalidade, ter um modelo ágil de atendimento, de trabalho, fundamental. E de novo, se você tem a tecnologia, mas você não tem o um método ágil, você não potencializa o valor. E para ter o um método sem a cultura, você não potencializa nenhum dos dois. Então a gente acredita demais nisso. E o que eu acho que tem de desafio, e é um desafio que está colocado, acho que mais do que nunca a gente tem ouvido, é toda a mudança agora com a inteligência artificial. E que impactos a inteligência artificial vai ter para os nossos clientes, para o nosso negócio e para as diversas indústrias. Então, eu acho que a gente tem que estar atento a isso, mergulhado no que tem de novidade, aprendendo, com aquela lógica do a gente não sabe tudo. E é nessa, nesse ritmo que a gente vem atuando e certamente a gente vai conseguir, mais uma vez, fazer a transformação necessária, nesse caso, certamente na vanguarda né, e entregando soluções de altíssimo nível e qualidade para todos os nossos clientes no final do dia. Então, tem que olhar para dentro, tem que olhar para fora, mas acho que a gente está com isso muito bem organizado dentro do banco. É uma jornada contínua, né, Milton? Nunca para, contínua. Né? Não é um, tem, não, uma jornada contínua. Não tem. Uma maratona é um sem fim. Não é, é um projeto. É. é uma maratona. Maratona tem fim, né? É. Então é o que a gente tem falado aqui cada vez mais: é um jogo infinito. Perfeito. E a gente tem que estar muito bem parado para esse jogo infinito. Só que é um jogo infinito com passagem de bastão. Então, na medida que a gente vai crescendo e correndo, a gente tem que estar preparado para ir passando para os nossos sucessores o bastão da melhor forma possível. Da mesma forma como eu recebi o bastão, eu tenho que passar sempre com um banco melhor, com muito mais. Isso vale para todos nós, né? a capacidade de abrir espaço para as novas lideranças que estão emergindo na instituição. Não podia terminar melhor esse, esse, essa manhã com vocês aqui. E foi um dia de hostil de conteúdo. Espero que vocês tenham gostado. De conhecer mais do que acontece de novo por trás dos números que a gente divide com vocês em todos os trimestres. Né? Milton, paramos por aqui, terminamos o tal Day 2023. Queria pedir para você, por favor, dar um encerramento e a sua última mensagem para quem nos acompanhou aqui na manhã inteira. Legal. Olha, pessoal, eu mais uma vez queria agradecê-los. Foi uma manhã intensa, cheia de, cheia de temas. A gente, como eu disse no início, procurou fazer com muito carinho, com muito cuidado, transmitindo para vocês o um máximo que a gente pode abrir. Claro que a gente sempre tem que tomar um pouco de cuidado com excesso de, de informação, excesso de detalhe, mas acho que a gente tem construído uma máquina realmente capaz uh, de executar, uma máquina capaz de atrair, entender os nossos clientes, de engajar os nossos colaboradores e um grupo coeso com uma cultura forte, uma cultura em plena transformação. Então o que eu sempre faço e vou fazer mais uma vez é agradecer. Agradecer a cada um de vocês que está aqui hoje nos assistindo, agradecer aos nossos clientes, em primeiro lugar, pela confiança, pela parceria, agradecer a vocês, nossos investidores, que confiam recursos. Tão suados e trabalhados aqui no nosso negócio, e aqui a responsabilidade é sempre enorme né, de, de cuidar bem dos investimentos de vocês e agradecer a todos os nossos stakeholders uh, que fazem, não só os nossos 100 mil colaboradores, os nossos 100 mil youtubers que fazem realmente esse trabalho todos os dias. Nós, aqui do Comitê Executivo, somos os que estão aparecendo aqui hoje contando um pouco da jornada, mas não é um trabalho de nenhum de nós isoladamente. Eu não acredito no conceito de one man show. Uh, nem One Woman Show. Eu acredito num grupo unido, eu acredito numa força, uh, colaboradores, e youtubers engajados para entregar para vocês o melhor que a gente pode todos os dias. E é isso que nos desafia, espero em 2024 voltar aqui novamente, com saúde, todos nós, podendo dividir com vocês o que tem sido e o que, que vai ser desse próximo ano com todos os desafios que estão colocados. Então, mais uma vez, obrigado, tenham um ótimo dia, uma ótima semana e nos vemos em breve. Um grande abraço a todos.